you by a menina aqui? A número regimental declara aberta a 13 reunião ordinária, extraordinária da Comissão do Trabalho da Previdência e da Assistência Social da primeira sessão legislativa ordinária da nona Legislatura. A presidência solicita que os deputados e deputadas registrem seus. Faça seu registro biométrico no terminal. Para tanto aperte o comando registrar a presença e posicione o digital no leitor observado, a presença foi computada. Dado a abertura dos trabalhos, eu vou suspender por alguns minutos para que a gente possa trabalhar a posição da mesa. E solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a debater a situação atual e as perspectivas futuras da Fundação Forluminas de Seguridade Social Forluz e da Semig Saúde e a receber, discutir e votar proposição da comissão. A previdência informa o recebimento da seguinte correspondência. Ofício do senhor Juliano Ferreira, presidente da Câmara de Vereadores de Ouro Preto, publicado no Diário do Legislativo de 5 de julho de 2019, encaminhando a representação número 77-2019, de autoria das Comissões de Participação Popular e Defesa do Consumidor, que recomenda esforço político dessa Casa para evitar a aprovação da PEC. Número 6, 2019. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. A presidência convida a tomar assento à mesa os seguintes convidados. Quero convidar para poder tomar assento Gilberto Gomes Lacerda, presidente da Fundação Forlo Minas de Seguridade Social. forlos Convido para tomar assento à mesa Anderson Ferreira, presidente da Semig Saúde. Convido para tomar assento Vanderlei Toledo, diretor de relações com participante da Fundação Minas da Seguridade Social Forluz. convido para tomar assento Marcos Barroso de Rezende, diretor de relações com participantes, Semig Saúde. Convido para tomar assento à mesa João Oliveira Abreu, membro do conselho deliberativo da Fundação Forno Minas de Seguridade Social Forlus. Convido para tomar assento à mesa, Vanner Luiz da Silva Santos, conselheiro deliberativo, Semig Saúde. Convidamos também para tomar assento Everson Alcântara Tardelli, representante do coletivo de entidades sindicais, de Olho na Forluz e Semig Saúde. E. Também, para tomar assento à mesa, Jefferson Leandro Teixeira da Silva, coordenador-geral do CINDE Eletro de Minas Gerais. Quero aqui saudar a todos e a todas e agradecer a presença do ex-presidente da Eletrobras, ex-diretor da CEMIG e ex-deputado federal. Senhora Luísio Vasconcelos, também que se faz presente nesta audiência pública. No momento do Assembleia Fiscaliza, aqui realizado nessa casa durante duas semanas, onde nós tivemos a oportunidade de receber secretários diretores, presidente de empresas aqui na Assembleia, onde ficou aprovado aqui na nossa casa, que de quatro em quatro meses a Assembleia recebe esses representantes do governo para que a gente possa sabatiná-los, conversar, discutir sobre as questões do nosso Estado aqui de Minas Gerais. E no momento da Assembleia Fiscaliza... Nós tivemos aqui a presença do presidente da CEMIG, quando ele fez alguns comentários na Assembleia Fiscaliza, eh, contrários no nosso modo de ver com relação ao plano de saúde CEMIG, da categoria, e também na questão da Seguridade Social Forluminas. Isso trouxe uma preocupação tanto para nós, porque eu, enquanto presidente da Comissão de Trabalho e Previdência Social da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, eu estou deputado e estou aqui no meu terceiro mandato e com muito orgulho falo sempre: a gente está deputado, mas eu sou mesmo é sindicalista, defensor do trabalhador, da trabalhadora, tra e num processo que se anuncia Privatização, que no meu modo de ver, enquanto deputado, enquanto cidadão mineiro, Minas está na contramão do mundo inteiro, onde se propõe fazer privatização de serviços essenciais, como fornecimento de energia elétrica, água, esgoto. Isso, para nós, no nosso entendimento, é totalmente uma medida equivocada. E ouvir do governo que está se propondo fazer um processo de privatização desses serviços essenciais para que possa colocar fluxo, melhorar o fluxo de caixa do governo, remete para nós ainda muito mais reflexão. Porque, na realidade, qual é a preocupação com a sociedade na qualidade dos serviços prestados, qual que é a preocupação com a privatização? Até então, na nossa leitura, ela vem ao encontro da elite financeira desse mundo, desse país, e nós não estamos aqui para poder bater palma para esses tipos de atitudes do governo e, consequentemente, dentro de um processo de privatização já anunciado, estaria ali sendo também os trabalhadores e trabalhadoras prejudicados, quando houve uma manifestação aqui no Assembleia Fiscaliza, que esses dois é, direitos dos trabalhadores e das trabalhadoras, que é o caso da Semig Saúde e do Forro Minas, tem um custo muito alto para a Semig. Isso traz para a gente também outra preocupação. E recebi aqui na casa o companheiro e amigo Everson o Alcântara, né, que está aqui na mesa como representante do coletivo de entidades, solicitando para que nós pudéssemos fazer essa audiência pública aqui na Assembleia. E essa audiência pública se propõe justamente debater. E eu acho que nós temos que dizer que nós estamos totalmente contrário a essa posição. Nós não temos a mesma linha de entendimento, porque nós entendemos que além de todos esses dois serviços prestarem uma, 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 uma ciência muito grande para os trabalhadores e para as trabalhadoras, não faz sentido a gente pensar só em custo, porque o trabalhador e a trabalhadora tem que estar sempre valorizado, a família tem que estar sempre valorizada. E, por isso, nós estamos aqui realizando essa audiência pública. Eu vou fazer comentários, quero externar mais o meu posicionamento com relação a tudo isso que já foi colocado, mas eu quero hoje mais também é ouvir os convidados, ouvir a posição da CEMIG, de uma forma muito transparente, muito clara com relação a esse processo que está se anunciando, né, mas trazer o um debate aqui para essa comissão de trabalho de previdência. Nós estamos até recebendo o governador aqui hoje, ele está chegando na casa agora às 10 horas para participar do fechamento desse primeiro Assembleia Fiscaliza, mas no mesmo momento nós estamos realizando essa audiência pública para poder debater com vocês, ouvir todos os interessados, os pontos de vista, e daqui nós tirarmos proposições tirarmos aqui entendimento apresentarmos requerimento que for no sentido de melhorar de assegurar para os trabalhadores para as trabalhadoras para a sociedade para o povo mineiro o melhor possível porque nós estamos é nesse caminho então agradeço muito a presença de todos vocês aqui parabenizo os organizadores da audiência pública pelo belíssimo presença de muitas pessoas e que de certa forma vão poder participar de forma muito assim evidente do debate, mas queremos aqui construir saídas, saídas que possam serem ser, serem boas para todos nós, para o povo de Minas, para os trabalhadores. E diante dessas ponderações, nós vamos passar a ouvir os convidados. E durante a audiência pública, nós faremos manifestações e poderemos apresentar alguns requerimentos como desdobramento dessa audiência pública. Então agradeço muito a vocês, agradeço a presença dos convidados, desejo aqui uma boa participação e uma boa audiência pública a todos os presentes. Dado a essas considerações, como autor do requerimento dessa audiência pública, como deputado eu quero aqui fazer, começar a ouvir os convidados da mesa. E como primeiro, é, como uma sequência já também deliberada por todos aqui, nós vamos ouvir primeiro Anderson Ferreira, presidente da Semig Saúde, com o debate dessa audiência pública. Cada convidado exporá de 10 minutos, até 10 minutos, para que possa fazer suas, suas exposições. Quero cumprimentar o excelentíssimo deputado Celindo Citrocel, em nome do qual cumprimento também toda a mesa aqui posta. Cumprimentar todos as nossas colegas e colegas, senhoras e senhores aqui presentes, e dizer da satisfação da gente poder conversar aqui a respeito da Semig Saúde. E prometo tentar aqui nesses dez minutos trazer aqui algumas informações a respeito desse importante. É, empresa que é uma associação, né, sem fins lucrativos, criado pelas nossas patrocinadoras para oferecer assistência à saúde é, aos beneficiários das nossas patrocinadoras. Essa é a nossa Semix Saúde e eu quero trazer aqui algumas informações é, a respeito dessa nossa empresa. Então, quem é a Semix Saúde? Semix Saúde, ela foi criada com o propósito de promover as melhores soluções de saúde para os seus beneficiários e com certeza, né, procurando alcançar, é, oferecer essas melhores soluções, com resultados sustentáveis para todas as nossas patrocinadoras e para os nossos prestadores. Ou seja, nós existimos com o foco de ofertar-se assistência à saúde e ofertar é, uma, um serviço de qualidade. Então, quando uma patrocinadora, quando uma empresa ela decide ofertar, é, a sa saúde, né, assistência à saúde para os seus beneficiários, ela pode fazer de diversas maneiras, mas as nossas patrocinadoras elas escolheram fazer através de um modelo de autogestão é onde ela própria define é, como gerir o serviço dessa patrocinadora, o serviço, né, esse benefício que ela vai ofertar para os seus beneficiários. Então, a partir disso é criada a nossa Semig Saúde no ano de 2010. E nós temos como patrocinador essas empresas aí postas, que são a própria Cemig, né, que é a nossa maior patrocinadora, Gasmig, Forluz, Ind, né, somos a própria Cemig Saúde também, ela é uma das nossas patrocinadoras, a Eficiência e a Sar Então nós existimos, né, com o objetivo de estar oferecendo e ofertando é, os o serviço de benefício de assistência à saúde para esses nossos beneficiários. E tendo uma para que a gente tenha uma visão geral né, do, do nosso plano, ele hoje atende 59 mil vidas, 59 mil pessoas, é, beneficiários que nós temos aí o privilégio de atender. E esse nosso plano ele tem uma abrangência nacional e tem vários programas que são implementados com o foco de melhorar cada vez mais né, e promover cada vez mais a saúde. Dos nossos beneficiários, e a gente tem essa abrangência nacional. E a forma de custeio desse plano ele é, é via patrocinadoras e também via beneficiários. Então, é um plano que é custeado pelas patrocinadoras em conjunto com os nossos é, beneficiários. E é um plano que ele atende tanto o, os nossos empregados da ativa, quanto os nossos empregados aposentados e que os, os seus respectivos é, dependentes. Bom, e para que a gente tenha uma noção né, e uma visão da robustez desse nosso plano, eu trouxe aqui alguns grandes números que mostram é, essa necessidade cada vez mais de uma gestão técnica. Comprometida a entregar valor para esses nossos beneficiários, para os nossos parceiros, para nossas patrocinadoras. Então, a gente tem aqui nesse slide alguns importantes números, algumas importantes informações, mas que trazem essa visão robusta, de fato, do que é a gente atender esses 59 mil beneficiários. Então, nós podemos dizer que nós temos hoje, em média, 42 consultas acontecendo a cada hora. Então, isso é algo que acontece em todo o território mineiro, também em algumas partes né, do território nacional. Nós temos 1 milhão e 700 mil exames também sendo feitos, isso aí são dados do ano de 2018, para que a gente tenha essa visão geral também da, da nossa Semic Saúde. A cada 30 minutos, nós temos e nós gerenciamos ali uma internação. É, desses nossos beneficiários, 282 mil sessões de fisioterapias, fonoaudiologia, nutrição, psicologia, que, né, que ocorreram no ano de 2018. Nós temos aí 135 mil atendimentos, né, pessoas que recorrem à nossa central de atendimento para esclarecimento de dúvidas e outras questões. Nós temos hoje. Até um pouco mais do que o número aí, posto, esse número é de 2018. 4.300 pessoas, agora já se aproximando de 5.000 pessoas com cuidado coordenado, com cuidado sendo acompanhado ali é, dioturnamente né, pelos nossos, é, pela nossa corpo técnico. É, trabalhamos muito também com questões é, assistenciais e com questões sociais. No ano de 2018, pudemos é, atender aí quase 2.500, um pouco mais de pessoas foram beneficiadas com os nossos trabalhos voluntários, 50 mil pessoas sendo atendidas é, pelos nossos é, atendentes. E, por último, mas não menos importante, destacando um resultado que a nossa CEMIG né, Saúde obteve é, numa, numa regulação, na verdade, num indicador que ele é medido pelo nosso regulador, que é o, o Índice de Desenvolvimento né, da Saúde Suplementar, que é o IDSS. Nós ficamos em segundo lugar é, é, no Estado de Minas, como a, uma operadora que é uma melhor operadora dentro do... do, do Autogestão de médio porte, né? dentro do segmento de autogestão de médio porte. Então, isso é algo que nos traz muito orgulho, isso é algo que nos traz realmente essa, é, cada vez mais essa convicção da importância da gente manter nessa gestão técnica focada realmente em trazer e agregar valor para os nossos é, beneficiários. Uma coisa importante, é, que a gente também não pode deixar de falar entendo que isso é de muita relevância, inclusive considerando toda essa grandiosidade, robustez do nosso plano, é que a gente tem um forte modelo de governança corporativa, né? E esse modelo nos incentiva cada vez mais a ter essa gestão transparente, uma gestão eficiente, com foco na sustentabilidade do plano, com foco na entrega de valor para todos os parceiros, patrocinadoras e os nossos beneficiários. Aqui eu destaco o, como que funciona essa nossa governança? A gente tem na Agência Nacional de Saúde Suplementar é, a, a definição de normas, ela cria é, controles e fiscaliza esse segmento né, de planos de saúde. Então nós temos tudo muito bem definido, muito bem é, fiscalizado pelas, pela ANS, mas também temos os nossos conselhos deliberativos e conselhos fiscais, que são conselhos que também. É, analisam, aprovam e fiscalizam todo o trabalho da Semig Saúde. E é relevante destacar que esse nosso conselho, os nossos conselhos eles são paritários. Eles, eles são indicados pelas patrocinadoras, mas no mesmo número também indicado pelos nossos empregados, eleitos pelos nossos empregados. Então, é um conselho paritário que analisa, que aprova, que fiscaliza e que tem é, nos ajudado muito, que tem contribuído muito. É, para o crescimento sustentável da nossa empresa, e eu quero destacar aqui esse papel também do nosso, dos nossos conselhos. Falando só um pouco mais ainda de regulação, é, mas destacando aquele IDSS, né, que eu falei logo atrás, ele mede, só para a gente ter uma noção, ele mede a qualidade da atenção à saúde, a garantia do acesso, sustentabilidade no mercado e a gestão do, dos processos e regulação. Então, ou seja, ele avalia qualit qualit qualitativamente quatro grandes dimensões e nós tivemos aí a oportunidade, tivemos aí a grata satisfação de ser, é, é, de estar conforme e de estar. É, atendendo aí a essas questões postas pelos nossos reguladores, que, o que isso demonstra que isso é muito importante para a gente. Bom, e uma coisa importante, eu não vou entrar nos detalhes, mas para que nós entendamos um pouco como que tem sido essa jornada nossa de transformação, o que, que a gente pode esperar né, da Semig Saúde para, né, como planejamento mesmo, como visão nossa de futuro, o que a gente fala, e talvez nem todos consigam enxergar, mas ali no centro nós temos o nosso beneficiário, e o que nós queremos é que cada vez mais o nosso beneficiário ele seja protagonista da sua saúde. Então nós estamos trabalhando com esse foco, com a intenção mesmo de transformar e de fazer junto com o nosso beneficiário essa gestão da saúde, e ele entendendo que ele é o centro, ele entendendo que nós existimos por causa dele. E, para isso, a gente precisa ter ações e, para isso, a gente precisa ter todo um planejamento, toda uma gestão focada em promover cada vez mais uma solução adequada para o nosso beneficiário. Então, eu estou considerando ali o seguinte, ontem a gente tinha um planejamento, ontem a gente tinha uma... ontem é o passado, né? a gente tinha, de fato, uma forma de agir desde 2015, 2016, o Gilberto pode depois confirmar esse dado aqui, a gente... Já começou, é, junto com os nossos conselhos, a é, escrever uma nova visão de futuro, que é essa visão de colocar o nosso protagonista que é, é no centro da nossa saúde. É uma nova forma mesmo de cuidar dos nossos beneficiários, né, com a rede cada vez mais qualificada, com resultados cada vez mais sustentáveis e com a visão realmente de ser referência em gestão da saúde. E por quê? E só para mostrar um pouquinho por que a gente coloca esse amanhã e por que a gente precisa e está trabalhando nesta, é, nesse direcionamento né, de ser, a, ter o nosso beneficiário como protagonista né, da sua saúde. É, lá atrás, nós tivemos em 2013 a elaboração de um planejamento estratégico, revisado em 2016, junto com os nossos conselhos, e o que a gente percebe, de fato, foi uma, um aumento do custo assistencial. Né, fruto de incorporação tecnológica, fruto né, do, natural do envelhecimento das pessoas e do desperdício que às vezes existe no setor de saúde, com muitos exames que às vezes não são nem é, é, tão necessários ou a gente às vezes vai no médico e dois meses, a gente faz dez exames, depois dois três meses a gente acaba indo no outro médico, ele pede vários exames e que a gente nem sempre olha que já tinha exames que poderiam ser vários. então tem só como exemplo de desperdício. Então, considerando isso tudo, né, feito e comparando com as ações do nosso planejamento estratégico, feito em 2013, revisado agora também em 2016 e em revisão agora em 2019, nasce um projeto chamado Saúde 360. E evidente que eu não vou trazer aqui, é, e também considerando essa necessidade né, de um controle cada vez maior dos nossos gastos assistenciais, é, a gente cria, né, a Semig Saúde cria, junto com os nossos conselhos. Esse projeto Saúde 360. E o que é esse projeto? Esse projeto, ele. Acho que travou. Ele. Bom, eu não vou falar aqui de todas as ações, evidentemente, né, mas ele estabelece um horizonte de ações, né, que a gente chama aí de iniciativas, né um horizonte de ações para três anos. E essas ações, elas já começaram a ser feitas, e essas ações, elas já. É, Começaram a ser implementadas no ano 2018, a gente teve então uma onda de ações executadas no ano 2018 que já estão trazendo resultados positivos. Temos uma outra onda de ações já sendo implementadas agora, no ano de 2019, e uma onda de ações também sendo é, planejada para execução no ano de 2020. Eu não vou falar de todas as ações aqui, não, mas se eu tivesse que destacar apenas uma, e já encerrando a minha parte, eu destacaria é essa nova forma de cuidar das pessoas, que é o nosso programa Conexão Saúde, que é um programa que está vindo, já começamos, inauguramos agora em abril de 2018, já vamos, né, estamos trabalhando na expansão desse programa também para todo o estado até em 2020, que é um programa que de fato é, nos ajuda a ser mais protagonistas e de fato fazer uma gestão melhor das nossas saúde. E é um programa que trabalha os pilares de rede entregada qualificada, rede Integrada e qualificada. Esse programa contribui para a sustentabilidade do nosso negócio, tanto para as nossas operadoras quanto para os nossos beneficiários e traz realmente uma nova forma de cuidar né, do nosso povo, do nosso, é, do nosso maior patrimônio, né, que somos nós, né, que são cada um de vocês aqui presente. Bom, então era isso que eu tinha para trazer, essas importantes informações da nossa empresa, e me coloco à disposição, doutor. Celim, deputado Celim, né, me coloca à disposição de todos. Muito obrigado, pessoal. Obrigado, Anderson. É, quero convidar agora para fazer uso da palavra Gilberto Gomes Lacerda, presidente da Fundação Forluminas, da Seguridade Social Forluz. É, nós vamos deixar em aberto o limite de tempo. Eu tinha dado ao Anderson dez minutos, mas foi comunicado a ele a, o tempo livre para que ele pudesse fazer essa explanação. Da mesma forma, nós vamos também conceder tempo livre ao presidente da Fundação Fórum Minas, Gilberto Gomes, para poder fazer suas considerações. Ao prezado deputado Celinho Citrocel, prezados companheiros aqui da, da mesa participantes da Forluz presentes, todos que nos assistem, muito bom dia. É, eu, eu gostaria de iniciar essa apresentação é, apresentando a Forluz para vocês. Claro que muitos dos que aqui estão presentes já conhecem, mas nem, nem todos que nos assistem nesse momento sabem quem é a Forluz. E começo, então, respondendo quem somos. Somos uma fundação, a Fundação Forluminas de Seguridade Social, uma fundação criada no início da década de 70, mais especificamente ali nos idos de 1971, portanto, caminhando para 48 anos agora em 2019, e criada num ambiente que ainda não era um ambiente Cemig, né? Ela foi criada num ambiente da Companhia Força e Luz de Minas Gerais, com o objetivo de criar condições de suplementação daqueles benefícios que os empregados da companhia recebiam do INPS, né? É, que pudesse criar ali recursos que suplementassem aqueles, aqueles benefícios de aposentadoria. Posteriormente, em 1973, a, a Companhia Força e Luz de Minas Gerais foi adquirida pela SEMIC, que passou, então, a tratar o tema For Luz dentro do seu dia a dia e, e dentro das, das suas políticas de, de gestão de pessoas. Nesse período, nesses 48 anos, não só a, a logomarca da Forluz mudou, se transformou, mas a própria fundação também. Ela amadureceu, ela cresceu, ela criou musculatura, ela, ela passou a administrar um conjunto grande de, de, de recursos, cresceu o seu patrimônio e chegou aos dias atuais com 13 patrocinadoras, com cerca de 23 mil pessoas é, nos seus planos de previdenciários, que hoje são três. Né? esses planos estão apresentados para vocês, um plano é, definido, caracterizado, nomeado como Plano A, esse é um plano saudado, né? um plano que, de forma até pioneira, a Forluz, é, junto com é, participantes, assistidos, os seus representantes lá em, em 1997, é, fizeram, então, o um saudamento deste plano, é um plano onde ninguém mais entra, né? um plano de característica, de benefício definido, e por esse motivo mesmo, quando a gente acompanha os números de ativos e assistidos no Plano A, o número de ativos é muito pequeno, são um pouco mais de 150 pessoas, né? enquanto que o conjunto de assistidos no Plano A chega a mais de 11 mil pessoas que recebem ali benefício. Né? O Plano B, nosso segundo plano, criado também naquela mesma oportunidade, que passou a receber é, os novos empregados da companhia e recursos também daqueles que migraram daquele plano saudado para, para este novo plano esse sim já com um contingente quase igualitário entre ativos e assistidos né? é, em torno de 6.500 são aqueles em atividade ainda na empresa em torno de 6.800 6.891 são aqueles que já recebem algum tipo de benefício no plano B. O plano B tem uma característica técnica, né, é, dita como um plano de contribuição variável. Ele tem componentes atoriais, tem componentes financeiros. Né, é um plano diferente daquele que foi saudado, é, o plano A saudado. E um terceiro plano, que é o, o caçula aí dos, dos nossos planos patrocinados, que é o plano Taesa Prev. Um plano criado, então, para empregados da empresa Taesa, em que nós temos apenas é, participantes em atividade, um de. 525 participantes de atividade, nenhum deles ainda tem benefício. A empresa nesses 47 anos também acumulou um patrimônio, de, é, tendo como referência aí o, o último mês um patrimônio de 17,4 bilhões de reais. É, esse patrimônio ele evoluiu. Eu trouxe aqui essa, esse gráfico só mostra a tendência para vocês. Imagino que seja difícil de acompanhar aí nas, nas televisões. Mas em 2014 ele era de 13 bilhões de reais. Agora em 2018, no último mês, 17 bilhões de reais. Esse patrimônio ele, ele recebe então recursos das contribuições de cada um dos participantes em atividade. É, ele recebe é, os aportes da patrocinadora, recebe os resultados dos investimentos, da rentabilidade do plano, e é dele que nós pagamos os benefícios àqueles que são assistidos. A Forluz é, paga em torno de 1.1 bilhão de reais anuais de benefícios. Se é a somatória da folha de benefícios que nós pagamos a cada mês é, ao longo aí de, de, de cada um dos anos. Bom. É, uma, uma entidade, então, com este tipo de, de desafio de gerir o patrimônio de oferecer planos de, de previdência complementar é, nessa modalidade de entidade fechada de previdência complementar, mas de oferecer planos de previdência complementar aos seus participantes e de gerir com eficácia, eficiência, todo esse patrimônio de forma a garantir o pagamento dos benefícios futuros, obviamente que precisa ser e sofre uma regulação setorial bastante intensa, bastante forte. É, aquilo que que são os, os, as orientações do ponto de vista de investimentos são feitos pelo Conselho Monetário Nacional, mas quem regula o tema das entidades de previdência complementar é o Conselho Nacional de Previdência Complementar. Esse é o, é o órgão regulador e o órgão fiscalizador aí sim é a Previc, a Superintendência Nacional de Previdência Complementar. É, no caso específico da Forluz há uma característica é, que nos deixa numa situação ainda mais observada e acompanhada pelo regulador. O regulador cria um, um critério que define é, entidades sistemicamente importantes, são chamadas de ESE. É, um dos parâmetros para você é, fazer parte desse grupo de ESE é o fato de você administrar um patrimônio que supere 1% do patrimônio total das entidades fechadas eh, entidades fechadas de previdência complementar. Esse é o caso da Forluz. São 17 eh, entidades nessa situação. Por que, que eu estou trazendo isso para vocês? Porque, ao ser caracterizada como uma entidade ESE, sistemicamente importante, e o sistemicamente importante aí tem a ver que um problema nessa entidade pode gerar um problema no sistema das, das entidades eh, fechadas de previdência complementar, nós passamos a, a, a uma condição de fiscalização permanente. Ou seja, o regulador tem uma atenção permanente com essas 17 entidades. Existe aqui em Belo Horizonte um escritório regional da Previc, é, para que vocês tenham ideias de como funciona essa fiscalização. Mensalmente, nós precisamos enviar a este escritório todas as nossas atas de reunião, seja da diretoria, conselho, comitês internos, é, nós recebemos frequentemente, não só, uma, não só a diretoria executiva, mas também os conselhos deliberativo e fiscal, recebem é, os fiscais da Previc para reuniões é, é, periódicas né, e nos acompanham com uma lente de aumento exatamente pela nossa condição de, de sistematicamente importantes. Bom, para poder fazer frente a uma regulação tão intensa e um desafio que também já mencionei para vocês de cuidar bem do patrimônio que nos é confiado por, por pelos participantes nós precisamos ter um modelo de governança muito bem estabelecido e essa governança então passa por alguns pilares um deles uma formação com, com dois conselhos um conselho deliberativo que é dita as, ori as orientações estratégicas os caminhos a serem seguidos pela fundação é, e um conselho fiscal que fiscaliza o nosso, a nossa atuação o nosso dia a dia esses dois conselhos por força de uma lei complementar a lei de 108 de 2001 prevê informação paritária Ou seja o conselho deliberativo tem membros de forma paritária então eleitos e indicados pela patrocinadora o conselho fiscal da mesma forma O conselho fiscal inclusive é presidido por um conselheiro eleito pelos participantes é, os, os membros dos nossos conselhos não são remunerados, é, respondem com seus bens pessoais pelos atos de gestão e são obrigados por força também de regulamentação é, para de fato assumirem as, as condições de conselheiro. São obrigados a serem certificados e habilitados pela Previc somente após esse processo onde são comprovadas é, capacidade para exercer a função é que eles podem, de fato, começar a fazê-la. Né? Além disso, nós temos um conjunto importante de comitês: comitês de, de auditoria, comitê de conduta e ética, comitê que cuida do nosso, dos nossos investimentos, um comitê que cuida do passivo, um comitê que cuida das duas coisas que faz a gestão de ativos e passivos, chamada aí como ALM uma diretoria executiva formada por um presidente dois diretores que são indicados pela patrocinadora um, um eleito pelos participantes lembrando que também a diretoria e os membros do comitê de investimento precisam ser habilitados certificados e habilitados pela pela que assim como os conselheiros nós temos um programa robusto de auditorias é, são mais de 20 temas que num plano quinquenal, nós estabelecemos para serem, ano sim, ano não, dependendo do tema, serem auditados por equipe interna, na, na menor parte dos casos, mas na maioria dos, dos temas, por auditoria externa, além, claro, de auditoria de balanço, que é sempre feita por uma auditoria externa independente também. Além disso, a, a Forus tem um programa, até porque desenvolve uma atividade de risco, né, a gestão dos recursos é uma atividade de risco, nós temos um programa bastante robusto também de gestão de riscos. Os riscos são identificados, são analisados, são tratados, as ações de mitigação são bem definidas, são mais de 300 riscos. E a forma como nós tratamos esse tema na Fundação nos permitiu, inclusive, é, ser uma das duas únicas entidades fechadas de previdência complementar do país que possui uma certificação de qualidade de natureza ISO 31000, que é uma, uma, uma chancela importante, específica para a gestão de riscos. São poucas as, as empresas no país do caráter geral, que possuem essa certificação, e a Forluz é uma das duas únicas entidades fechadas de previdência complementar. Esse, essa máquina funciona, e isso funciona a partir das pessoas que estão lá. Somos um time de 75 pessoas, pessoas tecnicamente bem preparadas, bem capacitadas, e que se dedicam e vibram para fazer isso tudo acontecer e acontecer bem feito. Não adianta é, pensar apenas no presente cuidar de toda essa rotina operacional, que é uma rotina que envolve fazer pagamentos de folha de quase 100 milhões de reais por mês, de receber as contribuições daqueles que estão no ativo, de cuidar bem dos investimentos e reinvestimentos, de cuidar do, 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 das regras ditadas pelo regulador, se a gente também é, não pensa no futuro. Então, o que nos norteia para o futuro é o nosso planejamento estratégico, são 12 objetivos estratégicos. É, este, este é um ciclo que se encerra agora no ano de 2019, nós estamos, elegemos o mês de julho e o mês de agosto como meses para é, redesenho do planejamento para os próximos quatro anos. Já tivemos até um primeiro encontro, amanhã temos um segundo, ou seja, esse é um tema valioso e muito importante para a fundação. Eu trago agora algumas comparações para vocês que também acho importante para que vocês tenham uma, uma noção do nosso posicionamento hoje no segmento das entidades fechadas de previdência complementar do país. Esse é um, é um material lamento aí pela pelo tamanho reduzido, mas eu vou, vou dizer para vocês os dados. É um material publicado pela Previc, portanto pelo fiscalizador. É um documento que reflete o exercício de de, até dezembro de 2018, é uma comparação, então, de dados estatísticos das entidades, que demonstram que no país, é, naquela data, 31 de dezembro de 2018, existiam 296 entidades, como a Forlose, entidades FPCs, né? É, e essas 296 entidades é, acumulam um patrimônio total, naquela data, de 904 bilhões de reais. Para que vocês tenham uma referência desse, desse valor, isso significa em 2018 algo como 13% do PIB é, do país é, no ano passado. A Forluz, nesse contexto, tem lá os seus 17 bilhões é, de reais de patrimônio. Né? E isso nos coloca em qual posição? Né? É, somos a primeira em Minas Gerais. São, aqui em Minas são 16 entidades, nós somos a primeira delas em tamanho de patrimônio. Nós somos a quarta entre as que tem natureza pública, ou seja, que o patrocinador é do segmento público. Né? A primeira é a maior de todas, vocês conhecem é a o do Banco do Brasil depois a Petros, a Funcef, Caixa Econômica Federal e a quarta é a Forluz, entre as públicas. É, nós somos a nona geral, entre nona e oitava, isso sempre, a disputa é bem, é bem próxima ali, em alguns momentos nós estamos em oitavo lugar. E nós protegemos, então, com, com, com esse patrimônio da Forluz, com esse, com esse conjunto administrado pela Forluz, nós protegemos é, 55 mil vidas. O que a gente chama de, de vidas protegidas? São os nossos participantes, os seus beneficiários, as pensionistas, aquelas pessoas do grupo familiar que, em algum momento, podem acessar o benefício é, daquele, daquele participante principal. Então, são 55 mil vidas o país hoje tem, neste conjunto das entidades fechadas, 7,4 milhões de vidas protegidas. Um outro dado também que, que eu gostaria de compartilhar com vocês, estou com um probleminha aqui para passar o slide. É, parece que alguma, se puder me ajudar... É, em relati é, relativo aos custos operacionais. Esse é um tema bastante importante para a Fundação é, e, e mais uma vez é um documento publicado pela Previ, que é um documento público também com dados até dezembro de 2018 e, e que que separa então os custos e uma comparação. E é importante que vocês tenham essa informação para saber como é que nós estamos nesse aspecto, né? É, esse trabalho da Previc indica que aquelas entidades que eu mencionei para vocês, que são aquelas 17 maiores, que são permanentemente fiscalizadas pela Previc, elas têm um, um custo, comparativamente, custo administrativo em relação ao patrimônio que administram, da ordem de 0,78%. Quando você pega todas as entidades, as 295 nesse caso, porque aqui algumas já, já estavam com planos sendo encerrados, você tem uma média de 0,82%. O custo é, da Forluz é de 0,18. Nós somos o terceiro menor custo operacional entre todas as entidades. É, somos comparativamente aquelas empresas que são ligadas ao setor de energia elétrica. A média do custo dessas empresas é de 0,54. Nós somos um terço, 0,18%. Bom, olhando apenas aquelas que têm um patrimônio maior, mais do que 15 bilhões de reais, o custo dessas entidades é de 0,30. Então, até nesse caso, a gente continua realmente sendo, sendo bastante competitivo, o que não significa que a gente está tranquilo com esse assunto. Nós somos realmente é, obstinados em fazer mais e melhor e, e gastando menos. Então, essa é uma preocupação constante que a gente tem. É... Bom, mas enfim, como que nós administramos o patrimônio dos participantes? Né? É, existem aqui alguns instrumentos que são fundamentais e que nos orientam nisso. Um deles é público. Ele está disponível para qualquer um dos participantes ou qualquer cidadão consultar é a nossa política de investimentos tá no nosso portal. É um documento em que as análises de macroeconomia, de alocações, de perfil de investimentos são, são apresentados, são aprovados pelo nosso conselho. Preparados pelo comitê de investimento, aprovados pelo nosso conselho deliberativo é, para cada ano e aquilo que dá as diretrizes, então, para que a gente faça os nossos investimentos. Esses investimentos são tratados no âmbito do comitê de investimentos. Discussões puramente técnicas, baseadas em gestão de risco, em análise daquilo que se pretende investir, aspectos jurídicos, regulador, regulatórios, técnicos e de economia de atratividade do investimento. Basicamente, nós investimos em renda fixa, em renda variável, em imóveis, em projetos estruturados, temos algumas operações é, com os próprios participantes, né? operações de empréstimos aos participantes. Esses são os nossos, os nossos principais veículos de investimento. Né? Especificamente na CEMIG, nós temos hoje investido 500 milhões de reais, meio, meio bilhão, né? em debentures, em alguma coisa pequena, em ações e investimento estruturado também. Aqui um perfil desse investimento, considerando todos os nossos planos, né, há uma predominância em, em títulos de renda fixa, 75%, e com uma, um decaimento para os demais, renda variável, 10%. Seja, são todos dados que são públicos na, na nossa, no nosso portal, você tem condição lá de, de ver isso no detalhe para cada um dos planos, inclusive. A rentabilidade é um destaque da Forluz. Quando nós comparamos em períodos históricos, né, e o primeiro quadro. O quadro de cima, ele traz uma comparação de 1998 a 2018, 20 anos, né? é, enquanto lá no plano A, né, para que vocês tenham uma ideia, enquanto o plano A teve uma rentabilidade consolidada de 2.019%, a, a rentabilidade mínima esperada para esse plano, a minimatorial, RMA, né, quem, quem tem um plano de previdência está familiarizado com esse tema, né, se, é, era de 1.190%. Estão repetindo aí, o plano A rendeu, nesse período, 2 por cento contra 1.190, que era o mínimo esperado. Né? O plano B, no mesmo período, 2.029 por cento contra o mínimo de 1.150. Então, a rentabilidade realmente é um destaque. Quando nós comparamos, são os gráficos de baixo, quando nós comparamos, então, para o plano A, o gráfico da, da esquerda, entre 1998 e 2018, enquanto o plano da ordem de 2.020 por cento, é, a poupança rendeu 449% né, e o CDI, 1.600%. Quando a gente observa para o plano B, o B rendeu entre 2009 e 2018, período que a gente tem aquela figura da questão de cotas, né, de, de perfis de investimento, aliás, rendeu 220%, enquanto a poupança rendeu 99%. Então, realmente, são, são investimentos que a gente procura fazer de maneira bastante precisa. É, e, e, e tem trazido um bom resultado para a gente. A Forluz é, é reconhecida pela pela qualidade também, né? Que eu, eu já né, vou caminhando para o encerramento, né? É, quando quando nós ouvimos o nosso participante, nós fazemos isso todo ano através de instituto independente de pesquisa, né? Instituto que é, com toda a isenção e com toda a boa técnica de, de, de elaboração de uma pesquisa, né? quando nós é, ouvimos o nosso participante no último ano, no ano 2018, a nota que nós recebemos, uma escala de 0 a 10, foi uma nota 9,1. Uma nota é, excelente. Né? É, e quando nós perguntamos aos nossos participantes se a Forluz é uma empresa em que posso confiar, que tem credibilidade, que é competente, que é transparente, que é preocupado, confiável, cada. Cada uma dessas barrinhas aí no gráfico são as respostas. É, na média, a resposta é de 95% entre uma nota de excelente e bom. Então, essa reputação é algo que a gente preza muito na Forluz e que vem de uma construção de décadas, de pessoas que por lá já passaram e que a gente tem a missão de permanecer é, defendendo e. e, e e é, consolidando a cada dia também. Quando nós conversamos com outras entidades fechadas, também somos reconhecidos como uma, como uma referência e somos respeitados no segmento das entidades. E olhando o regulador, nós não temos um indicador publicado pelo regulador, é, mas o que eu posso dizer a vocês é que a FOLUS não tem um alto de infração. Né? Isso também eu acho que é um, é um ponto importante, né? o segmento teve períodos conturbados aí no passado a Forluz não tem não tem esse tipo de situação envolvendo o regulador espero que eu tenha conseguido aqui nesses nesses minutos de maneira rápida um pouco acelerada poder apresentar a Forluz para vocês dizer que para mim é sempre uma satisfação poder falar da Forluz e faço isso com muita com muita alegria porque é uma entidade é uma fundação sólida uma entidade técnica e que tem uma um, um propósito, uma missão que nos, nos desafia a cada dia, nos nos engrandece também a cada dia. Muito obrigado pela pela oportunidade. Muito obrigado. Obrigado, Gilberto. Eu acho que tanta explicação do Gilberto quanto do Anderson mostrou o quanto que os resultados de todos os dois planos são positivos, né? Eu acho que aqui agora nós ouvimos a mais precisamente, a direção da, da CEMIG. Nós vamos ouvir agora os representantes, diretores de relações né, com, com participantes da CEMIG, eleitos pelos trabalhadores, pelos aposentados, pelos servidores da CEMIG. E aqui eu quero convidar para a primeira fala Marcos Barroso Rezende, para poder fazer as suas considerações. Bom dia a todos. É, pr primeiro, parabenizar o Celinho aí, né, Celinho? pelo belo trabalho, que eu já conheço há longa data. né, E também a pessoal que delizou esse encontro. É, também aqui, parabenizar todo mundo pela presença. Acho que é importante a presença de todos. Em nome da Madá aqui, que é a minha vice, a nossa diretora super, suplente, é, parabenizar todo mundo pela presença. E a mesa aqui, ao Jefinho principalmente o Jefinho, os sindicalistas aqui, o nosso Everson, o Wanner, o, o João né, Aime, o nosso colega, meu amigo, aí, o Vanderlei, o Gilberto e o Anderson. Mas o que eu tenho a, a trazer aqui para vocês é o que eu tô, tenho visto aí, né, eu estou rodando no interior desde fevereiro, já foram 20 encontros que nós tivemos aí com os empregados, principalmente no interior, tivemos dois encontros aqui na região metropolitana, mas a maioria no interior, e essa fala, né? É primeiro é um momento que a gente em vez de falar da saúde dos beneficiários, nos nossos encontros nós temos discutido a saúde financeira, a saúde da Semig Saúde, né? Isso é muito preocupante, que sempre nós viemos no interior na conversão com os nossos beneficiários falando da saúde, não só do, dos beneficiários, mas a saúde, o que que a Semig Saúde estava fazendo na parte de gestão é o que o Anderson mostrou ali, então esse sempre foi o foco. Nosso, para saber das dificuldades que cada cidade tem. E, lamentavelmente, de fevereiro para cá, nós não estamos conseguindo mais conversar sobre a saúde do nosso beneficiário. Né? Nós estamos conversando simplesmente sobre privatização, sobre a saúde da CEMIG. Né? E isso aí é muito triste. Eu volto a falar que é o que eu tenho dito no interior que eu fui criado, eu comecei na Semic como leiturista, minha família, meus irmãos, 11 irmãos, eu e mais 11 irmãos fomos criados. Meu pai era da Semic, uma empresa reconhecidamente técnica. Eu falo que daqui de dentro, né, dos colegas nossos aqui, eu falo 99% aqui não iniciaram na Semic como engenheiros, como gerentes. Nós iniciamos como leituristas, como eletricistas nessa casa. Então isso aí para mim é um orgulho. Eu estive ontem conversando na NS, estive ante ontem em Uberlândia. E o que eu falo é o seguinte: eu tenho orgulho, né, não só da CEMIG, mas como do Centro de Formação, que é reconhecido internacionalmente como um dos melhores corpos técnicos. Né, e isso é que a gente tem que levar, não só para quem está na direção da empresa, tudo, mas o reconhecimento técnico nosso não vem de Minas, ele vem de todo o setor elétrico. O Luiz Vasconcelos está aqui, esteve na Eletrobras, sabe muito bem disso, o respeito que nós temos aí no país. Eu participei de vários eventos aí do CEND, do Cende e sempre a Semig foi considerada como empresa de referência. Muito pelo contrário, eu nunca ouvi do setor tech falar que nós éramos uma empresa política. Nós éramos considerado uma empresa técnica. O que eu tenho a trazer aqui é muito curto, mas é só esse é, lamentar, esse é, essa, a gente deixar de discutir a Semig, a Semig Saúde, o planejamento muito bem feito que está sendo feito pela Semig Saúde. Né, e deixar de falar da saúde dos nossos beneficiários para a gente discutir a saúde da CEMIG, o momento que a gente está vivendo aí. Então, é só trazer essa fala do, dos nossos colegas do interior, e foi muito mais forte agora no Triângulo Mineiro né, as pessoas sabendo que ia ter esse evento aqui é, e falando para preocupação, por favor, leve para o Celim Citrocel e para os deputados. Né, a importância do corpo técnico da CEMIG, a formação do corpo técnico da CEMIG. No triângulo nós estamos com um caso muito recente, que nós perdemos as usinas, daí nós temos colegas que trabalharam com a CEMIG, que hoje estão trabalhando nesse cenário. E o que a gente vê é o seguinte, gente, não só no corpo técnico, né, a qualidade dos nossos técnicos, mas também até nos planos de saúde. Nós temos visitado alguns planos de saúde, e mesmo os que estiveram com privatização não passaram para o mercado. Nós estamos falando que a Semig Saúde ela está lá para cuidar da saúde das pessoas, ao contrário de outras operadoras que têm que ter lucro, que para eles é um negócio. As empresas, várias dessas empresas é um negócio, se não der lucro, fecha. Nós não temos que dar lucro. Então, isso é muito importante, e eu acho que isso é muito, a presença sua aqui é muito importante para mostrar para casa. Né, para o CELIM, e para os demais deputados a importância que a Semig Saúde tem a importância que a Forluz tem para nossas vidas eu falo que todos nós aqui que trabalhamos a Semig nós temos uma matrícula da Semig e uma data de validade mas o nosso plano de saúde a Forluz isso aí ninguém tira fomos nós que construímos isso aqui então era só isso aí vou passar porque para o tempo para abrir até para vocês também falarem obrigado aí pela presença de todos obrigado Marcos Vou agora convidar o Wanner Luiz da Silva Santos, também conselheiro deliberativo, Semig Saúde. Bem, queria agradecer ao Celinho essa oportunidade de a gente estar conversando, debatendo sobre Forluz, Semig Saúde, que é sempre importante. É, desejo um bom trabalho à mesa, um bom dia para todos os colegas daqui da mesa que estão no, aqui no auditório que estão em casa acompanhando pela internet e eu acho que eu queria acrescentar algumas coisas na fala do Marquinho, né, que é exatamente o porquê da gente ter um plano de saúde, né? Acho que vale lembrar que praticamente 100% das empresas de médio e grande porte Fornece um plano de saúde para os seus trabalhadores. A própria SEMIG exige que as empreiteiras paguem um plano de saúde aos trabalhadores delas. Para in integrar o índice Dow Jones de sustentabilidade, a SEMIG precisa atingir níveis de sustentabilidade. E isso envolve é, indicadores de sustentabilidade ambiental e indicadores sociais. Nesse, nesse quesito, o plano de saúde e o plano de previdência acaba sendo uma necessidade. Também, é, a Semic saúde como um plano de autogestão, ela não visa o lucro. O seu foco é a qualidade do atendimento e o menor custo. É importante destacar também que, nós temos um dos menores custos administrativos dos planos de autogestão do setor. Assim como na Forluz, o conselho deliberativo e o conselho fiscal é voluntário, nós não recebemos por esse, por esse serviço prestado ao plano de saúde. É, o, o conselho, né, metade é indicado pela CEMIG, metade são, é eleito pelos trabalhadores. Essa metade eleita pelos trabalhadores é composta por metade dos trabalhadores da ativa e metade dos aposentados. Então, é presente na gestão do plano a, a participação é efetiva dos colegas aposentados. É importante lembrar, né, que o, os colegas que hoje estão aposentados, que no passado foi quem construiu a Cemig, é, fiquei muito triste de ver como foi, foram classificados como entrave para a CEMIG, né? Que isso foi muito infeliz, esse comentário. É, a sua permanência no plano de saúde, mais do que merecida, é uma obrigação legal é, desses aposentados, esses colegas nossos aposentados. Aproximadamente 73% do patrimônio que está lá na Forluz, é desses aposentados, em torno de 13 bilhões, é desses são é, é desses colegas. E esse dinheiro, ele é reinvestido na Cemig. Esse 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 montante é parte administrado diretamente pela Cemig, o montante do plano A, do plano do plano B. A gente tem a participação, que não tem não tem voto de minerva, mas esse dinheiro ele é, volta para a Semig, é investido no Estado na, em setores de energia elétrica. Os dois grandes prédios da Semig são dos aposentados, e, inclusive, é investido também em saúde, como o caso do, do Life Center. E eu queria só pontuar isso: o quanto os colegas aposentados são importantes. E tem uma atuação fundamental na SEMIG em si. É isso. Obrigado, Alvana. Agora vamos ouvir Vanderlei Toledo, diretor de Relações com participantes da Fundação Forluminas, da Seguridade Social Forluz. tempo livre também viu Vanderlei? Obrigado. É, primeiramente, o tempo livre para mim é muito bom. Eu gosto muito do tempo livre para falar, né? E o tema é abrangente. O tema é, é um tema que tem uma discussão muito boa. Eu queria, primeiramente, cumprimentar aí o deputado Céline de Citrocel, em nome de quem cumprimento toda a mesa. Cumprimentar os nobres colegas, né? Participantes ativos, e assistidos. Destacar aqui a importância da discussão desse tema. Mas, nesse destaque, seria bom lembrar que nada disso estaria acontecendo hoje se não fosse o trabalho de vocês. Eu percebi aqui de alguns ex-diretores da Forlus, né, é, em especial a, a Cláudia, em nome de quem cumprimento todos os demais aí, que é uma grande defensora do sistema de previdência complementar, atualmente é vice-presidente da ANAPAR, né? E cumprimento a Cláudia, cumprimento aí os demais conselheiros e diretores. Percebi também aqui a presença né, ilustre do ex diretor Semig, que é o Dr. Luiz Vasconcelos, que a gente cumprimenta, agradece pela presença e que também está nessa trincheira enfileirado com a gente nessa defesa do patrimônio estadual que é a nossa Semig e as demais estatais. Falar aqui da Forluz, primeiro motivo, né, esclarecer muito bem qual é o motivo da nossa estada aqui. Embora o Celim já muito bem mencionou no começo, o Deputado Celim, eu gostaria de mencionar aqui o motivo. O motivo é simples. O motivo foi que talvez por inexperiência, e acredito até que não foi por maldade, acredito que foi inexperiência mesmo, até pela trajetória de gestão que, que possui. O atual presidente da CEMIG, é, ele esteve aqui no dia 10 de, de, de junho, numa Assembleia Fiscaliza, juntamente com, com assessores, e acho que teve um deslize de mencionar que. Tanto a Forlus, que é um fundo de pensão, que é uma entidade privada, quanto SEMIG Saúde, que também é um plano de saúde privado, seriam entraves para a questão da SEMIG estatal. Primeiro, eu não entendi bem o que ele quis dizer. E aí, é bom que se destaque que naquela oportunidade estavam, eles estavam na Casa do Povo, aqui na Assembleia, discutindo com os nossos representantes, estavam eles falando com a sociedade. E quando menciona isso para a sociedade, sem esclarecer o que querem dizer com isso, nos provoca uma preocupação muito grande. Qual que é a preocupação? Será que ele queria mencionar que existem custos com essas entidades, que esses custos entram na composição da tarifa? Não sei se seria isso. Não sei se é. Mas gostaria que esclarecesse melhor. Mas como não esclareceu, cabe a nós, no mínimo, esclarecer o que é uma Forluso, que é uma Semig Saúde, e também deixar nossa nota de repúdio e nossas considerações contrárias à privatização. Contrárias à privatização. Então, se eu for aqui falar de forluz para vocês, que é o público que está aqui dentro, que conhece, sabe a gestão, sabe a qualidade dessa gestão, sabe a história dessa, dessa, dessa entidade, sabe a qualidade de gestão e a história de Semig Saúde, é chovendo no molhado. Por isso, eu prefiro falar diretamente aqui com a casa, e falar também com a sociedade que nos assiste agora. Né? Explicar um pouquinho o que é essa previdência, porque as pessoas não conhecem efetivamente. A gente sabe disso, o grau de cobertura no Brasil. Foi mostrado aqui, é muito pequeno. Nós temos aí é, 2%, 3% da população que, é, é, que tem cobertura de plano de previdência complementar. Né? Então, eu gostaria, por gentileza. Eu passo aqui ou você passa aí? Tem dois arquivos. Eu gostaria, então, de mostrar para as pessoas o que é isso, o que é essa previdência, né? falar para as pessoas o que é. E de uma forma bem simples, de uma forma muito simples. Como que foi composto isso? É bom deixar claro que essa composição é simples, é uma coisa do trabalhador. O trabalhador ele adere a um plano, e é voluntário, ele adere se quer ou não, né? ele adere a esse plano e durante toda a vida laboral dele, seja 25, 30, 35, 40 anos ele poupa, em média, 10% do seu salário, do seu rendimento. E ele poupa de tudo, não é só o salário mensal, ele poupa do eventual férias, do eventual décimo terceiro, ele poupa e constitui uma poupança. Ah, mas existe um patrocínio? Existe, é a regra, é a lei. E ninguém foi obrigado a patrocinar também. Por quê? A empresa também tem ganhos com o patrocínio, tem incentivos fiscais, já foi mencionada aqui a questão da sustentabilidade, né, para que ela possa participar da Bolsa de Nova Iorque, essa questão toda. Então, ela tem ganho. Aqui é uma reciprocidade, onde todos ganham. Mas o importante é destacar que foram os trabalhadores, durante todo o tempo de vida que eles tiveram, que pouparam esses recursos. E aí, já descaracteriza, cai por terra, se a intenção foi essa, tentar mostrar que os aposentados geram um custo em termos de benefício de previdência para a Semig, já cai por terra essa tentativa. Até porque esses recursos foram poupados no tempo pelos trabalhadores. Ao final de sua vida, ao final após anos de trabalho, né, Essas contribuições constituem um montante. Alguns chamam de saldo de conta, outros chamam tecnicamente de reserva de poupança, mas esse montante é que vai definir o tamanho do benefício. É isso que vai definir. E quando existe uma conversa abre e fecha aspas de entrave contra essa situação, a gente entende isso como uma ameaça. E como um representante dos trabalhadores ativos e assistidos, eu não teria outra reação a não ser vir aqui. Embora existam alguns colegas, companheiros nossos que pensem o contrário, não fomos nós que trouxemos a questão para cá, foi ele que mencionou e não me explicou. Então, o que, o que resta a nós é vir aqui esclarecer o que aconteceu. Então, a primeira coisa é que tem que ficar claro para toda a sociedade mineira, tem que ficar claro para essa casa legislativa. Esses recursos que existem no fundo de pensão foram poupados por cada um que está nessa sala. E continua sendo poupado por aqueles que ainda estão trabalhando para construir um saldo de contas. E esse saldo, sim, que vai definir o tamanho do seu benefício. Então, não há que falar que isso é um entrave, que isso é um problema para a estatal, que isso provoca qualquer grau de ineficiência nessa empresa. Muito pelo contrário. Muito pelo contrário. Muito pelo contrário. Talvez pelo fato de não estar acostumado com esse tipo de gestão, de gerir esse tipo de empresa, e aqui não estou colocando em cheque a qualidade, capacidade de gestão do atual presidente Semig, mas estou questionando o seguinte: ele vem de uma empresa, da indústria, ele é gestor de indústria. Aqui nós estamos falando de empresa de infraestrutura, de empresa que tem uma responsabilidade social, de empresa que com 67 anos de idade, lamentavelmente Vem sendo atacada, vem sendo mencionada o tempo todo na mídia pelo governador, pelo atual governador, vem sendo atacada no sentido de que precisa vender essa empresa. Quando ela nasceu, nem nascida ele era. Talvez a característica dele de operar no mercado no mercado com, com suas empresas, ele talvez tenha de fazer isso também em Minas Gerais. Né? É bom deixar claro que Minas Gerais não está à venda. As pessoas têm que entender isso. E quando eles vêm. E quando eles partem para uma discussão de falar CEMIG, de falar Forluz, CEMIG Saúde, aí a briga nossa, com todo respeito, não vai ser fácil, nós vamos discutir. Voltando à nossa discussão aqui, após longos anos, então ele tem esse saldo de contas. Pode passar, por gentileza. Mas e custo? Existe custo. Vamos falar um pouquinho de custo. Como é que é isso? Como é que funciona isso? Quando ele fala, da forma que ele mencionou, dá a entender também que aqui nós estaremos tratando de pessoas privilegiadas. Privilégio cai por terra, porque privilégio é aquilo que você não lutou, é aquilo que você não trabalhou para conseguir. Isso não é privilégio, isso é resultado de esforço, resultado da capacidade de poupança. E aí, um dado me chamou muita atenção, quando o, o, o diretor Gilberto apresentou aqui, a questão de que as quatro maiores, nós, nós estamos entre as quatro maiores que têm como patrocinador órgão estatal. Só que vocês observam que as três primeiras que estão à nossa frente são federais. Elas estão no, no país inteiro. Né? Nós somos estadual, nós somos uma, um fundo de pensão estadual e somos o maior de todos os estados. Então, isso não, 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 não abre um alerta, não mostra para o presidente o que, que é isso e tal? Como é que, foi, como que isso chegou? Do nada, eu vou chegar e falar que é entrave? Talvez ele não conheça os números. E aí Eu gostaria de apresentar um número aqui, que é muito interessante, que é a nossa quantidade hoje de aposentados e pensionistas. E aqui, pessoal, quero deixar claro que esse dado aqui são os benefícios previdenciários. Aqui eu excluí o benefício de cota, porque o benefício de cota é financeiro. Quando você pega o dado e estratifica ele, nós temos 14.798 pessoas que recebem benefício na Forluz. Quando eu falo beneficiário, eu estou falando vitalício, perfeito? A idade média dessas pessoas é 65 anos. Coincidência ou não, muito próximo da idade real da própria SEMI. O benefício médio é R$ 4.094, esse é o benefício médio. Entretanto, 45% desses 14.798 é, aposentados e pensionistas recebem, no máximo, como benefício bruto, R$ 2.500. Então, se a ideia era jogar a sociedade tentando mostrar que existe um privilégio, o número mostra que isso não existe. Como que eu posso mencionar que existe privilégio? Em quem trabalha 35, 40 anos, compondo um saldo de contas, e no final recebe o benefício vitalício máximo de R$ 2.500, que é a realidade de 45% da nossa massa de, de, de assistidos e pensionistas. Então não há que falar que existe privilégio, nem mesmo na correlação entre os números. Pois bem, outro dado que eu acho de extrema importância, também para descaracterizar essa situação de entrave, de eventual entrave, é mencionar o seguinte. Quando você pega o custo de cada aposentado ou pensionista para a patrocinadora, o custo de patrocínio dessas pessoas que já não estão mais em fase de contribuição, mas em fase de benefício, é em média de R$ 61. Reais. Então o custo que se tem para a patrocinadora é R$ 61, reais. mas que custo é esse? É o custo do custeio administrativo. Porque aliás, enquanto patrocinadora, ela também tem, ela tem seus ganhos como patrocinador, já foi mencionado. Acredito que quem vai me suceder aqui vai mostrar esse lado dos ganhos que a patrocinadora tem para patrocinar o plano, aonde estão esses recursos, né? O que, é que esses recursos, onde estão esses recursos que são administrados? Quem vai me suceder vai mostrar que isso acontece. Aí eu gostaria, caminhando já para o fechamento, é, dizer o seguinte: a grande pergunta: se o custo é R$ 61,00, Vandelei, dos aposentados, porque o ataque, a princípio, é sobre a Forluz, mas, obviamente. Ele tem um segundo endereço? Por trás existe um ataque contra os aposentados, contra os pensionistas, não é isso? Nós estamos tendo uma reforma federal que está nesse sentido. Não é isso? A reforma da Previdência também ataca nesse sentido. Então, aí vem a grande pergunta que eu acho que tem que ficar bem claro. Esse custo influencia na composição da tarifa de energia elétrica, é a primeira coisa. Por quê? Porque é isso que quer saber o consumidor que está na ponta. Essa conversa de que a energia vai ficar mais barata se privatizar, isso é a maior loucura, a maior balela do mundo. Não sou eu que estou falando, não. Basta entrar lá no site da Agência Nacional que regula o sistema, que é a ANEEL, está escrito lá. E eu tive aí o cuidado de buscar na, na ANEL e trazer aqui como que é composta a tarifa de energia elétrica. A tarifa é composta pela chamada parcela A e parcela B. Essas parcelas, elas tratam do seguinte, eu faço questão de ler na íntegra o que está no site da ANEL. Conforme se observa a figura a seguir, os custos de energia representam atualmente a maior parcela de custos. Os custos da energia, 53,5%. Ou seja, importa se seja a empresa estatal ou privada, ela terá que comprar energia para ela levar até o consumidor. E o custo é 53,5%. Independente da natureza da empresa, independente da sua natureza. Então nós temos o maior custo que 53%, 53,5%. Seguido com os custos com tributos. Seguido com, com os custos com os impostos, que é justamente aquilo que a gente paga para que o Estado possa funcionar. Que é 29,5%. A parcela referente ao custo com distribuição, que é a chamada parcela. Parcela B, agora eu entro na parcela B, ou seja, o custo para manter os ativos, ou seja, para pegar a energia lá, trazer essa energia toda e levar na casa de cada um de vocês consumidores. Cada um de vocês que está me assistindo agora. Esse custo é de 17%. Então observe os senhores, e aí eu faço um parênteses aqui, que desses 17%, somente 1,72% diz respeito aos custos com P. Com o pessoal. Somente 1,72%. Então, quando o governo chega, o presidente da empresa chega e fala assim: olha, eu tenho uns entraves lá, o pessoal é muito caro, até menciona alguns dados aí, né? alguns dados de valores, essa coisa toda, que eu acho que alguém vai, vai discutir sobre isso aqui. Mas quando ele vem e menciona que esse custo é caro com as pessoas, ele está tentando mostrar para o consumidor lá da ponta que essas pessoas que encarecem a tarifa, o que é uma falta de verdade, uma falta de transparência com essas pessoas. Até porque, tem um dado interessante, aí eu convido as pessoas a buscar. Entrem no site da própria empresa Semig, no site da CEMIG, quando você entra no, na relação com instituidores, no relacionamento com instituidores, tem uma série, uma série de documentos emitidos pela própria empresa que mostram a sua eficiência operacional, inclusive relacionada ao item P, ao item pessoal. Então, tentar fazer esse jogo de palavras, onde se chega nessa casa, que será a casa que eventualmente venha decidir sobre a questão de privatiza ou não privatiza, tentar fazer esse jogo de palavras, aqui para dentro dessa casa, fazendo o mesmo jogo de palavras com o consumidor que está lá, com o cliente que está lá, que utiliza energia, isso, lamentavelmente, com todo respeito, eu não entendo como justo. Até porque o discurso que se faz com o instituidor é outro. Que a CEMIG é uma empresa muito boa, totalmente eficiente, do ponto de vista financeiro, do ponto de vista operacional. Então, vamos falar as verdades, vamos colocar as coisas às claras. E é isso que nós precisamos. Se vocês observarem lá, eu faço um destaque, 29,5% é relacionado a imposto, relacionado a ICMS, PIS, CONFIS. Para... Reduzir o valor dessa tarifa é necessário reduzir alguma coisa aqui. Ou o custo da energia, ou o custo aqui dos tributos, ou a parcela da distribuição, que é a menor delas. E aí eu pergunto: o governo quer diminuir a tarifa? Está disposto a ceder um pouco do tributo que ele recebe? O dado é tão interessante, pessoal, que quando você recebe a sua conta de luz na sua casa, naquele momento. A CEMIG já gera ali o ICMS e fica obrigada a recolhê-lo. Então ela recolhe o ICMS para o governo, os tributos para o governo, sem nem mesmo ter a certeza que o consumidor vai pagar a conta. Então, na verdade, enquanto estatal, há inclusive, até por conta da sua função social, há inclusive a antecipação de tributos ao Estado. A pergunta é, uma empresa privada vai funcionar dessa forma? Não funciona, não funciona. Vamos mostrar aqui. Outros, aí vão mostrar assim os entraves, os entraves da privatização. Então, a minha função era mostrar para todos que estão nos ouvindo, em especial os nossos ouvintes aí da TV Assembleia, quem acompanha aí pela, pela internet, o que, como que é composto essa tarifa de energia e o que, que é um fundo de pensão, deixando claro que os recursos que lá existem foram poupados por longos anos por cada um de vocês. Então, não há que falar, cair por terra. A cair por terra essa questão de discussão de privilégio e de entrave de eventual fundo de pensão de eventual plano de saúde dos seus empregados entrave na questão da tarifa. O que fica comprovado aqui? E aí eu vou pedir licença para usar uma frase que eu ouvi logo cedo quando cheguei. Peço licença ao excelentíssimo Luiz Vasconcelos numa frase que ele falou ao que eu cheguei e acho que é o que pode resumir tudo isso. A questão é a seguinte. Minas Gerais não é o um mercado de peça. Minas Gerais e suas estatais e o seu patrimônio não estão à venda. Obrigado a todos. Obrigado, Vanderlei. Vamos chamar agora o João John, N. John Oliveira Abreu também, membro do Conselho Deliberativo da Fundação Forluminas de Seguridade. João, eu vou deixar tempo livre também, mas não pode exceder tanto Gol. Igual... <laughs> Obrigado. É, bom dia a todos. É, eu cumprimento o Celinho e os demais membros da mesa. É, é com muito orgulho que eu vejo essa plenária cheia. Porque são os senhores que ajudaram a construir a CEMIG e construíram a Forluz. Então, são vocês que têm que falar se Forluz e a CEMIG realmente são um entrave é, para o Estado. Porque quem recebeu de herança é muito fácil vender. Então, isso é, é complicado. Não tem como se falar de Forluz é, e CEMIG sem falar de história. E os benefícios que essas duas empresas trazem para o Estado e para toda a sociedade mineira. Por 48 anos, a Forluz nunca foi tratada como entrave, foi a primeira vez. E a SEMIC por 67 anos. Então, sempre foi o desenvolvimento de Minas que essas duas entidades trouxeram e pela primeira vez foram tratadas como entrave, que é revoltante. A Forluz, já foi dito aqui, é o oitavo fundo de pensão do país. De 295. Tá? É o primeiro de Minas Gerais. Talvez nem todos saibam que 80% dos recursos estão investidos no próprio governo, que é uma contribuição inestimável para o desenvolvimento econômico e social do país. Num país de desempregado, é esses fundos de pensão que geram emprego, que o Estado não é capaz de gerar. Nem o Estado é capaz de gerar esse, esse, o emprego. A Forluz não tem fins lucrativos, ainda tem isenção fiscal para a Semig, quando ela cria um fundo de pensão. É, então, não é de graça, tem o, o, seu, o, o seu porquê. Também, talvez ninguém saiba, talvez nem o governador saiba, nem o presidente da Semig saiba, é, onde é investido o dinheiro da Forluz. E que esse, esse benefício ele é revertido para a população. O Estado de Minas ele tem dinheiro para investir em. Serviço de transporte, saneamento, serviço de água, construção civil, petróleo e gás e saúde, porque é nisso que o Fundo de Pensão investe. É nisso que ele investe. Ele faz o papel do Estado, que o Estado não consegue cumprir. Além disso, ele investe no capital social da CEMIG, direto: energia elétrica, extração mineral, comércio, alimento, metalurgia siderúrgica, papel e celulose. E material de construção. Isso tudo é geração de emprego. É isso. O Estado quer vender a geração de emprego, que ele mesmo não cumpre. Quando ele trata o aposentado como entrave, é, ele desconhece o verdadeiro dono. Foi o que foi falado aqui: 13,1 bi investido em geração de emprego que o Estado não gera. Ele não conhece o fundo de pensão do país. O fundo de pensão do país tem quase um trilhão. Investido nas mesmas coisas. Eles são contra isso? 13,4% do PIB é fundo de pensão, é patrimônio de fundo de pensão, gera emprego e gera renda. O Gilberto falou: só no estado de Minas Gerais, 1 bilhão e 200 por ano e está aí no comércio. Em todo o país é mais de 50 bilhões que gira que gera a economia, que gera economia. Então, quando, quando trata mal um fundo de pensão, é um desconhecimento total. Porque, se você olhar, praticamente todos os fundos de pensão já estão criando um plano instituído para aumentar o patrimônio, para que todos nós coloquem a nossa família também para poupar. O dinheiro é nosso, foi poupado por nós. Então, por que, que não incentivar isso? O próprio governo federal criou o Fundo, o fundo Prespe, que talvez seja o maior fundo de pensão a longo prazo. Para quê? Para desonerar a Previdência. Agora, com a reforma, pior ainda. É... Então, e, f... e trata a CEMIG e esquece de falar do resto. Tem empresa privada que também faz isso. A Petrobras tem, o Banco do Brasil tem, a Caixa Econômica Federal tem, Coca-Cola tem, Vale, Volkswagen, Toyota, Correio, Copasa. Por que, que vem atacar a nossa? Por que, que vai atacar as estaduais? E a crítica do presidente é um desconhecimento total, é uma crítica que vai na contramão do mundo. É desconhecimento, não tem outra palavra nos Estados Unidos tem 16 trilhões de dólares, 84% do PIB, 84% do PIB é fundo de pensão, no Reino Unido, 106% do PIB, Holanda, 183% do PIB. Você acha que existe crise onde mais de 100% do PIB é do fundo de pensão, que gera emprego? Por isso que esse país não tem crise. Então, em vez de a gente aumentar o nosso fundo de pensão... Vem uma pessoa que desconhece tudo, desconhece totalmente, não ele não falava isso, e ataca, e fala que é um peso, que é, uma, uma, é um entrave, um entrave para a economia. É desconhecimento, mas não é desconhecimento. Na verdade, não é desconhecimento, não. Eu não tenho dúvida que, ele, quando ele vem falar mal de CEMIG, de Forluz, o que ele vem fazer é tentar convencer a população sobre a privatização da CEMIG. Então, a gente tem que mostrar para a população o que é fundo de pensão? Como que é o fundo de pensão lá fora? Qual que é o desenvolvimento que traz? Então, se, o, se a classe mais pobre tem saneamento básico, tem água, provavelmente o fundo de pensão contribuiu. E eles esquecem disso, talvez não estejam preocupados com isso. Então, ele vem aqui convencer a, a privatização da CEMIG. Não tem outra coisa para ser feita quando ele fala da maneira como que ele fala. Então, nós temos que ser, discutir com a, com a população mineira o que eles estão omitindo. Omitindo ou mentindo, eu não sei o que eles estão fazendo. É, será que a população sabe que na década de 80 foi criado um os maiores programas de eletrificação rural? Depois veio o Luz para Todos, de 2004 a 2011, que abrangeu 774 municípios, toda, toda a área de concessão da CEMIG. 285.913 pessoas foram ligadas na área rural. 1,5 milhões de pessoas, 100% da área de concessão da CEMIG, 3 bilhões investidos, 23% do governo federal e 77% da CEMIG. Será que a população sabe disso? O que, que levou Minas a ser uma potência é, na agricultura, na pecuária, leiteira? Será que o agricultor sabe disso? Será que as cooperativas sabem disso? Os produtores rurais sabem disso? Então, é isso que eles têm que ver, e não a palavra de alguém que desconhece totalmente é, o sistema. É, será que eles conhecem? Você acha que alguma empresa, alguma empresa privada, vai investir, ligar uma ponta de luz lá na frente para um cara que tem uma geladeira e uma lâmpada? Nunca, nunca. A população vai ficar, é, não fica na miséria, porque eles já estão. É, as, os programas que a CEMIC tem sociais, você acha que alguma empresa vai fazer isso? Vai trocar a lâmpada? Vai doar a geladeira? É, vai construir usina é, de cogeração de energia? É, vai criar o programa Energia Inteligente, que reduz o desperdício, implanta sistemas de aquecimento de água em conjuntos habitacionais? Alguém vai fazer isso? Vai doar isso aí? É, a energia solar é, beneficiou 508 instituições de idosos no Estado de Minas Gerais. Isso vai acontecer algum dia? Isso não vai acontecer nunca. Programa Conviver. É, que regulariza ligações é, de energia elétrica, melhora a eficiência, que doa geladeira, é, lâmpadas e melhora isso aí, campos de luz. 870 campos foram ligados em todo o estado. Isso vai acontecer? Isso não vai acontecer nunca. Será que eles vão contar para os municípios que isso aí, que aí é diretamente nessa casa, porque atinge a base do deputado? O ISS, Imposto sobre Serviço. Hoje, do jeito que a CEMIG está, ele vai para cada município. Cada município recebe o um imposto sobre serviço. Assim que privatizar, vai acontecer igualzinho aconteceu com a empresa de telefonia. Todo o ISS vai para uma cidade que ele escolhe que é a sede da empresa. Então, é prejuízo para o município, para o município. E é uma coisa estranha que as estatais, as estatais, elas não têm valor nenhum aqui. Mas elas estão sendo vendidas para as estatais estrangeiras. Então, a estatal italiana está comprando a estatal nossa. Isso ninguém fala para ninguém. E será que as pessoas sabem que energia elétrica é estratégico, é infraestrutura, e é um item de segurança nacional? Será que isso a população sabe? E eu entendo, eu entendo, que o presidente da CEMIG ele é contra a privatização da CEMIG. Porque para 83% dos investidores, ele fala que a CEMIG é eficiente dá lucro e é uma das melhores empresas do mercado e para 17% que é o pessoal dessa casa aqui ele fala que é um entrave então ele está mentindo para uma das duas casas e eu não acredito que ele vá mentir para o mercado que mentir para o mercado é perigoso não pode mentir para o mercado então eu acredito que nem ele seja a favor ele está amando de alguém e não é a favor disso também não obrigado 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 ao John Wayne, né? Eu acho que muito as considerações, tanto do Vanderlei e do John Wayne, foi muito importante, mas também vamos ouvir mais dois ainda, que vai contribuir muito para o debate. O próximo será o Everson de Alcântara Tadelli, também representante do coletivo de entidades sindicais de Olho na Forluz e Semig Saúde. Bom dia a todas e todos. É, uma breve apresentação do que é né, o coletivo de entidades de olho na Forluz e Saúde. É, quem compõe esse coletivo de entidades, eu acho que é importante mencionar: a Federação dos Trabalhadores Urbanos de Minas Gerais, Sindicato dos Engenheiros, Associação dos Empregados Aposentados da Semig, Sindicatos Eletricitários do Sul de Minas, de Juiz de Fora, de Santos Dumont, Sindicato dos Contabilistas. Sindicato dos Advogados, Sindicato dos Técnicos de Segurança no Trabalho e Sindicato dos Administradores. E nesse, nessa discussão que envolve Forluz e Semig Saúde, né, também envolvidos junto com o coletivo, o Sindicato dos Economistas, a ABCF, que é a Associação dos Beneficiários é, da Semig Saúde e Forluz, e o Sindieletro, é, como representante é, do grande número de eletricitários no Estado, da grande maioria. É, queria agradecer também a presença do Cláudio Aparecido Simão, que está aqui representando o presidente da Federação dos Trabalhadores na Indústria da Construção e do Mobiliário e também a Nova Central Sindical de Trabalhadores. Obrigado aí pela presença, Cláudio. Eu vou ser bem breve na minha fala e, em seguida, eu vou fazer uma leitura é, é, de um requerimento é, de questões né, de que sejam respondidas tanto pelo presidente da CEMI como com pelo governador. Mas antes, eu vou fazer algumas considerações é, em função das falas é, do presidente da Semig e do governador do estado, que todas vêm no sentido de denegrir a imagem da Semig e de denegrir a imagem da Semig Saúde e da Forluz. É isso que o presidente da Semig e o governador do estado têm feito, né? E é importante a gente prestar atenção nisso, porque é uma questão ideológica do partido que está lá muito claro no, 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 na sua proposta privatização estado mínimo então é uma postura que parte do governador do estado sim como o João Vane falou e aí o presidente da Semig amando do governador também vem denegrindo a imagem da Semig da Forluz da Semig Saúde e isso nós não podemos aceitar por isso temos que fazer os esclarecimentos devidos aqui né? é interessante observar que o Estado de Minas Gerais Nunca pôs dinheiro na CEMIG, muito pelo contrário. É a SEMIG que põe dinheiro, é a CEMIG a que investe, é a SEMIG que antecipa é, é, ICMS para o Estado. É a CEMIG que muitas vezes, com o lucro da CEMIG e os dividendos, é, comprou carros para os corpos de Bombeiro, carros para as polícias militar, quem tem bancado muitas das despesas do Estado. É a CEMIG. E não a CEMIG sozinha, é a CEMIG, como foi demonstrado aqui, também é a partir do dinheiro de cada um que, que investe e que poupa o seu dinheiro na Forluz. A Forluz ajuda a investir, ajuda a CEMIG a investir no Estado de Minas Gerais. E, aí, e é essa empresa é, que está sendo denegrida por, por, pelos mandatários do poder hoje no Estado de Minas. É interessante, eu trouxe alguns números é, que é interessante mencionar. né? É, do, relativo ao lucro líquido da CEMIG, é, de 2010 a 2018, é, 2010, 3,6 bilhões de lucro, 2011, 3,6 bilhões de lucro, 2012, 6,1 bilhões, 2013, 4,2 bilhões, 2014, 3,9 bilhões, 2015, 2,8 bilhões, 2016 362 milhões, 2017 1,1 bilhões, 2018 1,7 bilhões e 2019 já promete dobrar esse número. Como é que essa empresa é ineficiente? Aonde que está com a cabeça para dizer que a empresa é ineficiente? É, enfim. É, são mentiras deslavadas para convencer a população mineira a privatização, que é um projeto ideológico do partido que está no poder. Nesses, nesses nove anos, dez anos, nove anos que eu citei, a CEMIG deu um total de 27 bilhões de lucro. E é isso que o presidente da empresa está chamando de ineficiência. É impressionante. E ele diz isso baseado no valor de dívida da CEMIG. Dizer que a CEMIG está devendo muito, por isso precisa fazer alguns ajustes, e por isso vem atacar e vem falar mal da Forluz e da CEMIG Saúde. É, em do, e olha só, em 2010, que é o início dos, dos lucros que eu falei aqui, a CEMIG devia 13 bi. Em 2018, 14 bi. A variação dessa dívida da CEMIG é mínima. E ela passou esses anos todos dando esse lucro astronômico. Então, não é a dívida da CEMIG que faz. Aliás, no, no, no mercado é, da indústria de infraestrutura, é com dívida, é com financiamento e com dívida mesmo que se faz crescer, que se faz ter esses lucros todos que está tendo. Só para a gente ter uma ideia, é, a Energisa, outra companhia de energia elétrica, ela tinha uma dívida em 2010 de 1,8 bi. Em 2018, a dívida da Energisa atingiu 15 bilhões. Ela cresceu em tamanho e cresceu em lucratividade com isso. Cresceu a dívida, cresceu em tamanho, cresceu em lucratividade. É isso. É isso que o presidente da CEMIG não entende, que ele acha que é a mesma coisa de administrar uma fábrica. E não é. A diferença é muito grande o setor de infraestrutura. A CEMIG faz, portanto, o papel do Estado, ela fomenta desenvolvimento regional, emprego, renda, apoio à cultura, incentivos sociais, de eficiência energética e por aí vai. Coisa que o Estado deveria fazer. A CEMIG faz, em nome do Estado. As estatais, de forma geral, são responsáveis por 55% dos investimentos em infraestrutura, dos investimentos de forma geral. Romeu Zema. Está encaminhando o um projeto para essa casa, Celim, para retirar do povo a decisão de vender ou não as estatais, como Semig, Copasa, Gasmic. Hoje, é obrigado a ter dois, três quintos dos deputados aprovarem e um referendo popular a maioria da população. Aprovar a, é, é, a privatização. E ele está encaminhando um projeto para tirar do povo essa decisão, esse poder de decisão. É, é interessante, porque fica no ar a pergunta, né? Será que ele aceitaria um gerente de uma das suas lojas resolver vender aquela loja? Porque é isso que ele está fazendo. Ele é gerente hoje do Estado que é nosso, que é do povo mineiro. E ele quer tirar do povo mineiro a voz de, de ter essa decisão de vender ou não. Por uma questão ideológica partidária. Né? É, muito bem, a CEMIG ela tem um valor aproximado de 22 bilhões. O Estado, como sócio dela, se vender a CEMIG por esse valor de 22 bilhões, o Estado vai levar 3 bilhões. É próximo do lucro de um ano da empresa. É isso que ele está fazendo. Então, está jogando, é, digamos assim, a galinha de ovos do Estado, que sustenta o Estado em diversas questões, jogando ao mercado, tirando esse patrimônio do povo mineiro. Então, é, é, é isso que é inaceitável e é isso que a gente tem, de fato, que está questionando mesmo nessa casa. É, por fim, eu peço licença, então, para fazer uma leitura rápida de um requerimento de informações ao presidente da CEMIG e ao governador Romeu Zema. A distribuição de energia é um monopólio natural, independentemente se feita por empresa estatal ou privada. A comercialização de energia segue a regulamentação da ANEEL e é para todos os estados brasileiros. O preço da tarifa de energia não é feito pelo custo da empresa, diferente do modelo que o atual presidente está acostumado a gerir, e sim... Pela remuneração dos ativos das distribuidoras e pelas melhores práticas das distribuidoras através de comparação de resultados entre essas empresas. Dessa forma, valores gastos com Forluz e Semig Saúde não entram na tarifa. Somando a isto, a Semig tem divulgado para os acionistas que a sua despesa operacional já se enquadrou no regulatório desde 2018 e que em 2019 estará plenamente enquadrada. No ano de 2018, o problema do não enquadramento estava associado à inadimplência devido à crise, o que não tem nada a ver com o custo operacional, mas sim um problema de conjuntura econômica do Brasil e, consequentemente, do Estado. Portanto, não há que se falar em ineficiência operacional da Cemig. Observamos que a Cemig está com um discurso voltado para a sociedade e outro voltado para os acionistas. Qual é o verdadeiro discurso? Por que, quando das falas do presidente e seus assessores, no dia 10 de junho de 2019, não foram apresentados os documentos que as instruíssem? Uma vez que os documentos disponíveis no site da CEMIG, especialmente os referentes às relações com os instituidores, demonstram absolutamente o contrário. Por que o presidente da CEMIG, que pouco conhece do setor, e, no mesmo sentido, o governador Romeu Zema, em seus pronunciamentos, estão desdenhando a CEMIG? Numa simples verificação, no site CEMIG, os documentos ali constantes demonstram total eficiência, inclusive financeira, da companhia, contrariando, lamentavelmente, as referidas falas, seja pelo presidente, seja pelo governador. Resta claro que existe uma fala para cada interlocutor, uma dirigida aos investidores, relatando a eficiência da companhia, e outra à sociedade e aos seus legítimos representantes, afirmando uma ineficiência, ao que tudo indica, produzida. A quem efetivamente interessa essa contradição? A eficiência é tamanha que basta verificar o lucro líquido da companhia desde 2010, que atualizados ultrapassam os 27 bilhões, dos quais boa parcela foram pagos ao Estado em forma de dividendos. Outra informação incorreta é de que uma eventual privatização da companhia reduziria o valor da tarifa aos consumidores mineiros. Aqui reside o maior equívoco desses interlocutores, pois, conforme já esclarecido, o que, inclusive, pode ser comprovado no site da ANEEL, a parcela B da tarifa da CEMIG representa 17%. E, e destes os custos com pessoal equivalem a uma pequena parcela. A CEMIG tem, inclusive, relatado aos acionistas que está eficiente em relação a este item. Entretanto, por outro lado, o presidente da companhia tem manifestado ineficiência também nesse assunto, o que é, no mínimo, estranho. Outro indicador técnico a ser analisado é a relação entre a tarifa de utilização do serviço de distribuição e o valor da energia. No site da ANEEL, consta a informação de que a CEMIG, se comparada às empresas com as mesmas características, grande área de concessão e grande área rural, é extremamente eficiente, dado que é apresentado aos investidores diferentemente da fala do presidente à sociedade. Observa-se que as falas do presidente da CEMIG e seus assessores, reconhecidos executivos de fábrica, estão completamente fora do contexto do setor elétrico e de infraestrutura, sendo feitas sem conhecimento do setor e seus equívocos jogam por água abaixo toda a regulamentação do setor elétrico. Outro ponto a ser observado, caminhando para a conclusão, é o incentivo do governador a empresários que constroem usinas fotovoltaicas, que é um modelo Robin Hood ao contrário. Em todo o país, a isenção de ICMS para geração de até 1 megawatt hora para a energia fotovoltaica. Em Minas Gerais, a isenção vai para até 5 megawatt hora. Isso significa que empresas coordenadas pela FIENG pagam 30% a menos na tarifa por isenção de ICMS e todos os clientes residenciais pagam esses 30% nas suas contas. O valor dessas isenções em apenas três anos Pode ser o mesmo valor que o governo receberá por eventual venda da Cemig. E mais, esse incentivo aos empresários não gera empregos em Minas Gerais, mas permite engordar o lucro dos empresários. Com isso, o governo tira poder de compra dos cidadãos mineiros, cobrando-lhes ICMS e da isenção para empresários para aumentar o seu lucro. Com todo respeito, isso não é um modelo social de gestão pública. O presidente da CEMIG precisa, esclare... precisa apresentar os documentos que sustentam a sua fala, bem como responder aos seguintes questionamentos: comprovar a ineficiência da CEMIG e informar aos acionistas e ao mercado que as informações disponíveis no site da CEMIG estão erradas. Demonstrar que a análise da ANEEL sobre o reajuste da tarifa, especialmente <coughs> composição e impacto da parcela B, Impostos e compra de energia estão errados. Demonstrar à Assembleia Legislativa de Minas Gerais o quanto há de eficiência na extinção de diretorias e contratação de assessores com status de diretor, entretanto, sem o conhecimento de um setor regulado como a distribuição de energia. Demonstrar onde entra o custo da Forluz e Semig Saúde e seu real impacto na tarifa de energia. Quanto ao governador Romeu Zema, é necessário. Explicar como irá abrir concorrência em Minas Gerais, acabando com o monopólio natural do setor elétrico e distribuição de energia. Explicar os motivos que o levou a nomear um executivo que não conhece nada do setor elétrico para tentar organizar algo que ele não tem a menor noção do que se trata. Esclarecer por que, para assessorar a diretoria da Semig, autorizou contratar assessores que não conhecem a regulação do setor elétrico. Qual o interesse dele em ajudar empresários com as usinas fotovoltaicas em detrimento dos demais clientes da Semig? Porque, ao invés de vender a CEMIG, Entendi. ele não entra com o projeto de lei para ajustar o ICMS da energia no Estado, para viabilizar o Estado do ponto de vista dos empresários e da população? Se o ICMS for baixo para os clientes residenciais, eles terão mais recursos para consumir em Minas e, com isso, teríamos mais dinheiro circulando no comércio mineiro. Olha lá. Terminando, porque ao invés de privatizar as empresas mineiras. Não se promove amplo, amplo debate em torno das compensações da lei Candir. Não podemos esquecer isso de forma alguma. E essa Assembleia, essa Casa, Celim sabe muito bem disso, é, é, é uma Casa que está defendendo justamente o ajuste de conta em função da lei Candir. São esses os esclarecimentos que se fazem necessários e preliminares para qualquer debate em torno de qualquer privatização do patrimônio do povo mineiro. Requerendo nessa oportunidade. Ao excelentíssimo presidente dessa comissão, seu encaminhamento. Belo Horizonte, 10 de julho de 2019, coletivo de entidades em defesa da CEMIG. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado ao companheiro Everson. Eu quero solicitar aqui da nossa assessoria para que a gente possa incorporar o requerimento apresentado pelo Eves como requerimento da comissão de trabalho e que passará a ser vai ser objeto de votação na próxima audiência, na próxima reunião da Comissão do Trabalho, porque certamente vai ter coro, e vamos aprovar o requerimento para que possa ser encaminhado o Everson. Tá? É, quero agora convidar para fazer los da palavra Jefferson Leandro Teixeira da Silva, que é o último convidado aqui da mesa, né, que está à mesa, mas registrar também a presença da deputada Beatriz Serqueira, que... Depois a gente vai dar a participação da deputada. E, certamente, depois de ouvido todos os convidados, nós vamos passar a ouvir os participantes aqui presentes nessa audiência pública realizada pela Assembleia. Com a palavra, Jefferson Leandro Teixeira da Silva. Obrigado, deputado Celinho. Queria cumprimentar aqui os trabalhadores e trabalhadoras da CEMIG, da Ativa e Aposentados, Mandar um abraço a quem está assistindo aí pela TV Assembleia. Cumprimentar a mesa é, em nome do Celim, mas queria fazer um cumprimento também na única representação feminina da mesa, a nossa deputada Beatriz Cerqueira. Mais mulheres na política. A Bia salvou essa mesa, né? É, eu queria parabenizar aqui a participação do Gilberto Lacerda, né, representando aí a... A Forluz, presidente da, da, da Forluz, é, parabenizar também a participação do Anderson Ferreira, que é presidente da Semig Saúde, porque não se furtar ao debate é promover né, a justa democracia e garantir que, através né, desse, dos posicionamentos, a gente possa apontar de fato qual é o melhor caminho para a Semig, Semig Saúde, Forluz. E outros temas de tanto interesse da sociedade. No mesmo sentido, eu queria repudiar a ausência do presidente da Semig, que mais uma vez se furtou ao convite da Assembleia Legislativa para que pudéssemos também fazer os contrapontos e fazer o debate e trazer aqui clareza sobre o que tem sido divulgado, o que eles têm discursado sobre Cemig, Cemig Saúde e Forluz. Eh, é, companheiro Celinto Introcel, companheiro Bia, esta mesa que composta, somos todos trabalhadores da Cemig. Essa plenária também está composta por trabalhadores e trabalhadoras da Cemig da ativa e aposentados. A Cemig, ela foi fundada em 22 de maio de 1952. E nós temos presente aqui nessa plenária trabalhador que entrou para a CEMIG em 1958. Jorge Múcio, companheiro Jorge Múcio. Na luta. Sempre na luta, né, companheiro? Quem? Qual é o nome do companheiro? Kleber. Quando que entrou na CEMIG, Kleber? 58? 4 de março de 58. Isso. É a matrícula 2000. Isso quer dizer que a história da Semig está muito bem representada neste espaço aqui e não nos discursos que o governador e o presidente da Semig têm feito. Nesse sentido, eu também quero repudiar como a postura do governador do estado, do presidente da Semig, sobre a falta de reconhecimento destes trabalhadores e trabalhadoras da empresa e a falta de respeito, como tem os tratados presidente da CEMIG esteve no Centro de Operação do Sistema, na Semig, um setor estratégico para a empresa, e a única coisa que ele elogiou foi a automatização, os processos tecnológicos. Mal quer reconhecer a importância de cada profissional dessa empresa. Depois vem com um discurso de entrave, depois vem com outros discursos que o trabalhador da Semig é que encarece a conta. Um discurso para tentar dividir a sociedade, para tentar privatizar essa empresa. Só que o presidente da CEMIG ele não disse que o último concurso, em 2018, foram convocados lá mais de 400 eletricistas que entraram para essa empresa recebendo R$ 1.900. Enquanto o salário do presidente da CEMIG é de 85 mil reais. E os salários dos demais diretores é aproximadamente 65 ou 67 mil reais. Ele não disse que, o, que a folha de pagamento da, da CEMIG, em 2017, ela era de 6% da receita da empresa. E em 2018, era de 5% da receita da empresa. E em 2019 vai ser menor, porque em 2018 a CEMIG teve que custear as rescisões daqueles trabalhadores demitidos que saíram do PDV. Então, é importante trazer as claras né, e fazer o contraponto para que a sociedade saiba qual de fato é a, a, a realidade corporativa da CEMIG, para que a sociedade possa se posicionar também sobre essa perspectiva de privatização. Então, nós também não poderíamos deixar de apontar algumas falas que tiveram aqui na Assembleia Fiscaliza, falas do presidente da CEMIG e falas de... É, representantes do governo do Estado. Então, é, na oportunidade do Assembleia Fiscaliza, o secretário de Desenvolvimento do Estado de Minas Gerais, Manuel Vitor de Mendonça Filho, ele disse o seguinte: que a tarifa média de energia residencial do Brasil é de 56 centavos por quilowatt-hora, enquanto a da CEMIG é e 62 centavos. O quilowatt-hora. E ele afirma: parece pouco, mas significa que a nossa tarifa é a mais cara do Sudeste. Gostaria muito que o consumidor recebesse uma tarifa de mercado. O secretário de governo mentiu nos dois aspectos. Estamos aqui com as planilhas. No Sudeste, comparando a tarifa das concessionárias e permissionadas, a CEMIG é a nona tarifa no Sudeste. E, no Brasil, é a 18ª tarifa. Compreendendo que a tarifa ela tem que garantir a manutenção e a integridade de todo o sistema. Então, quando a gente pensa o território mineiro, tem muito mais cabo da distribuição, porte, equipamentos, ativos, subestações, que, obviamente, precisa de remuneração para poder garantir a integridade de todo esse ativo. E, mesmo assim, em Minas Gerais consegue não ter a maior tarifa. Mas o secretário de governo também não disse que o que encarece a conta é o ICMS da conta de luz. É o ICMS que na década de 90 ela era 18%, eles passaram para 30%. Só que a base de cálculo do ICMS dentro da conta torna ela quase 47% da nossa conta. O que é caro na nossa conta é o ICMS. Que tem que ser revisto e tem que ser também debatido aqui por esta casa. É, o secretário de governo afirma, essas vendas podem representar. Isso daqui ó, nós transcrevemos todas as falas que tiveram de maior relevância, nós transcrevemos para colocar na íntegra o que foi dito. Então, o secretário Manuel Vitor de Mendonça Filho, ele disse, essas vendas. Podem representar uma parte do fôlego necessário para que se tenha depois o aumento de receitas. O resultado das vendas estatais pode trazer não só o alívio da contribuição da parte do pagamento dos ativos e inativos, como talvez no pagamento de dívida. Como já foi dito aqui, a CEMIG tem o direito de receber 17% caso for vendida. Isso representa cerca de 3 bilhões. Nossa deputada é professora. Do funcionalismo público, já nos disse que isso paga uma folha, não é isso? Paga uma folha. É uma folha de pagamento. Que fôlego é esse? Que é o contrário do que o Evo já colocou. A lei Candir, a União deve ao Estado 135 bilhões de reais. Então há uma grande contradição na argumentação do governador que, que diz que quer superar o déficit de mina vendendo estatais. Ele não quer superar. Ele quer vender, porque se ele quiser superar, ele estaria junto com os governadores do Pará, do Rio Grande do Sul e dos outros estados, batalhando para que a União pague a dívida que tem com os estados, fruto de uma lei que isentou os setores primários de exportadores, como o caso da Vale, que não paga o imposto e ainda fica fazendo o que faz. A Vale, que se comprovado as fraudes nos laudos. Que isso é uma corrupção, que aí essa discussão de que corrupção é estatal e empresa privada não tem, se comprovado que a Vale fraudou aqueles laudos, está aí o resultado de um processo de corrupção de uma empresa privada, e que, e que custa muito caro para a sociedade, né? custou muito caro para Mariana, para Brumadinho, custou muito caro para o nicho ecológico dessas regiões. Custou muito caro para toda a sociedade brasileira, e em Minas Gerais, está aí, a gente não sabe qual que é a próxima barragem, se vai romper e se não vai, onde é que está? Porque perderam a capacidade de controlar a condição das barragens, que é a ineficiência da empresa privada, que nós temos que discutir. É essa ineficiência que o governador está propondo para o Semig? É a eficiência da, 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 da antiga CELG, que foi comprada pela Enel, que em dois anos. Menos de dois anos de privatizado. Já teve manifestação de agropecuaristas na porta da, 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 da concessionária de Goiás, privatizado em 2017. Os agropecuaristas dizendo que estão ficando até dez dias sem energia elétrica, para poder produzir. É essa a eficiência de uma empresa privada que ele está querendo propor aqui também para a Semig? A gente sabe que esse não é o melhor caminho. É... Eu queria trazer aqui alguns outros dados é, que apontam a contradição e a contramão que o projeto, tanto do governo federal como do governo do Estado, referente às privatizações. Tem um, um instituto, Transnational Institute, é um instituto que faz estudos sobre democracia e sustentabilidade, sediado lá na Holanda. Em um dos seus estudos, ele nos revela que em 55 países de todo o mundo, 884 empresas foram reestatizadas. Os principais motivos: aumento da conta e precarização dos serviços prestados. Entre esses países estão países centrais do capitalismo: né? Alemanha, França, Estados Unidos. Na Alemanha foram restatizadas 4, 348 empresas. Na França, 152. Nos Estados Unidos, 67. No Reino Unido, 65. Na Espanha, 56. Das 884 empresas, mais de 300 são do setor elétrico. E outras tantas são do setor de saneamento. Duas grandes empresas de em Minas Gerais que estão aí sobre a mira da privatização do governo de Estado. Então, eu queria é, encerrar a minha fala dizendo o seguinte: essa tentativa de privatizar a CEMIG e ela ela não é de hoje, aqui no estado de Minas Gerais. No final da década de 90, nós, trabalhadores e trabalhadoras da CEMIG, fizemos uma grande luta para poder combater a privatização. E reverter a venda das ações ao sócio estratégico naquele momento. E assim o fizemos, com muita garra, reconhecendo a importância dessa empresa para nós trabalhadores, reconhecendo a importância dessa empresa para o desenvolvimento do Estado, para os seus consumidores. E ainda conseguimos, nesta casa, na Assembleia Legislativa, 100% dos deputados, 77% dos deputados naquele momento, Votaram favorável à PEC 50, que alterou a Constituição Mineira e estabeleceu que, para privatizar o setor elétrico, de gás e saneamento em Minas Gerais, precisa da aprovação de três quintos da Assembleia e, se aprovado, precisa de um referendo popular. Dois turnos. E o governador está querendo colocar nessa casa um projeto para tirar o referendo popular. Porque ele sabe que o povo é contra a privatização da CEMIG e quer tirar o direito do povo opinar sobre o tema que está em discussão. Em 2014, novamente, o governo de Estado coloca um projeto na Assembleia Legislativa, a PEC 68, que tentava garantir a transferência das ações das empresas da administração indireta do Estado. Para a iniciativa privada, como histórico aqui ele ele é muito é um histórico muito rico na luta contra a privatização. Em 2014 nós conseguimos engavetar novamente. Sobre o Semig Saúde Forluz eu queria dizer mais uma questão: a Semig Governo ninguém nos beneficiou com o Semig Saúde Forluz. Isso foi fruto de reivindicação dos trabalhadores, foi fruto de negociação, e isso está no nosso acordo coletivo. E o nosso acordo coletivo ele não será rasgado. Nós não vamos permitir que o presidente chegue aí falando que o nosso custo é alto, que vai querer rasgar um acordo coletivo sobre a construção histórica dessa categoria. Nós não vamos permitir. E que, assim como no final da década de 90 e em 2014. Nós vamos engrossar o caldo, nós vamos fazer a luta necessária para combater essa proposta de privatização. Doa a quem doer. Obrigado, deputado. Que a gente faça um bom debate. Obrigado, Jefferson. Quero, quero comunicar a todos presentes que nós já estamos ao vivo na TV Assembleia, já acabou a receptividade aqui ao governador do Estado. E essa audiência está sendo transmitida ao vivo, além de estar também direta na internet, com a participação de todo o povo mineiro, do Brasil inteiro, do mundo inteiro, conhecendo aqui esse debate. Eu vou passar a palavra agora para a deputada Beatriz Cerqueira, para que ela possa fazer as suas considerações, e vamos começar a ouvir os membros, as pessoas presentes. Nós estamos com sete inscritos. Terminado, ouvir os sete inscritos. Se tiver alguma pergunta direcionada aos convidados, nós passaremos a todos eles, para que eles possam fazer também as suas considerações e resposta às perguntas apresentadas. Com a palavra, a deputada Beatriz Cerqueira. Presidente, deputado Celinho, bom dia. Bom dia a todos. Eu só queria que aumentasse um pouquinho o som, que minha voz hoje não está. Estou gastando muita voz na luta, que é onde a gente tem que gastar a voz da gente mesmo. Né? É, me permita também cumprimentar todos que estão aqui, através do Jefinho e do Everson, presentes aqui nessa mesa. Me permitam ainda fazer um cumprimento ao. Sindágua, que através do seu presidente está aqui conosco, acompanhando essa audiência, que é o Zé Maria. O Sindut, através da coordenadora geral Denise Romano, está conosco aqui também. O secretário-geral da CUT Minas e também eletricista do Sindieletro, Jairo Nogueira, conosco aqui nessa audiência pública. É, cumprimentar também a Val, do né, Sindicato dos sindicatos Economistas, que está aqui conosco, a todos. E o João, do Sindicato dos Advogados. O Jefinho está me ajudando na nominata aqui eu não pude estar no início exatamente porque primeiro presidia a comissão de educação ciência e tecnologia cuja reunião ordinária aconteceu no período da manhã e na sequência nós tivemos a atividade da assembleia fiscaliza mas estou com vocês aqui agora me permita também presidente antes de fazer minhas considerações externar o meu mais profundo pesar é, renato russo cantava que os bons morrem cedo e é assim que eu me senti ao saber da morte do jornalista Paulo Henrique Amorim, um jornalista que foi humilhado, retirado do seu fazer, da sua profissão, por uma perseguição ideológica. Falam tanto de ideologia, mas são eles que não dão conta de conviver com um pensamento diferente. Então, me permita dizer que ficamos menores hoje. Porque Paulo Henrique Amorim era, antes de tudo, um defensor da democracia e não media esforços, nem voz, nem palavras nesse exercício. Pessoas como ele são imprescindíveis nesse momento de barbárie que vive o nosso país. Então, queria deixar é, esse meu pesar por essa perda irreparável que nós tivemos é, com a morte do Paulo Henrique Amorim. Eu queria fazer uma pergunta, gente. Quem é que ganha 22 mil por mês? Como? Ninguém. Mas o, o, a, o presidente da Semiga esteve aqui outro dia, nos apresentou uma planilha em que dizia que a média salarial de vocês era 22 mil reais. E eu vim a esta audiência na tentativa de encontrar aqueles que recebem 22 mil reais em média por mês. E não vou encontrar ninguém. Mas foi o presidente da. Aqui não, né? Mas foi o presidente da companhia que trouxe, com toda a sua assessoria, um PowerPoint que nos apresentou durante o Assembleia Fiscaliza, dizendo que vocês recebem 22 mil reais em média. E essa. E essa fa... Não, mas ele disse que são os trabalhadores, sabe? Mas eu comecei com essa pergunta porque o que esconde essa informação trazida aqui durante as atividades da Assembleia Fiscaliza é a estratégia da desqualificação da empresa para vendê-la. Ao dizer à população, veja, você que ganha salário mínimo, tem uma empresa que paga 22 mil e eles não querem que a gente venda para que a empresa continue pagando 22 mil aos seus funcionários. É uma tática de convencimento. Pela mentira, ou na era moderna, pelo fake news, não é isso que a gente está lidando agora, com, dizendo que os funcionários são muito bem remunerados, acima da média, e que, portanto, esse é um dos problemas da SEMIG, esses altos salários pagos aos seus funcionários. De fato, existe uma, uma tática de desqualificação do que é público, do serviço público, para justificar a venda. Mesmo que a venda não signifique nada substantivo, nada né, nenhum valor considerável para o Estado, porque se privatizar a Semig não vem esse volume de recursos para é, o Estado, como se parece crer, mas se justificaria porque tudo que é público é ruim, tudo que é público é corrupto, tudo que é público o povo recebe muito, trabalha pouco. Então qual é a solução? O privado. É esse conceito que eles tentam trazer à população o tempo inteiro. O privado é bom, né? A Vale é ótima. Não é? A Vale matou 20 em 2015, não satisfeita, matou 272 em 2019. Tem 23 famílias que ainda não receberam os seus corpos os corpos dos seus familiares, mais de cinco meses depois do assassinato no dia 25 de janeiro. Mas o bom é o privado. Boa é a vale. Boa é a vale que pega todo o lucro, enfia no bolso e deixa a população passando dificuldades, deixa a população sem água, deixa os postos de saúde superlotados com as consequências das suas atividades, com rompimento ou sem rompimento de barragem. Porque essa semana, Celinho, eu estava numa audiência pública em que as pessoas é, diziam dos problemas de saúde nos bairros em. É, Itabira em decorrência é, das atividades da mineração. Não precisa romper barragem para trazer prejuízos à população. Não contribuem para a melhoria do índice de desenvolvimento humano daquela região, os serviços públicos se sobrecarregam, mas o bom é o privado. Então, boa é a Vale, que lucrou 6,8 bilhões de dólares em 2018 e chega janeiro, mata 272 pessoas porque da barragem brotava lama. Conforme um funcionário denunciou à Comissão Parlamentar de Inquérito essa semana, já há sete, oito meses já haviam sinais que evidenciavam os problemas. Não tinha ninguém para tocar a sirene. Eu perguntei a um executivo da Vale por que, por que não, a sirene não tocou? Ah, porque não tinha ninguém na hora. E o ninguém na hora dificultou que as pessoas pudessem correr contra a lama, porque elas tinham 60 segundos para correr e não morrer. Mas como não tinha ninguém para tocar a sirene de uma empresa que lucra 6,8 bilhões de dólares em 2018, as pessoas não tiveram 60 segundos. Elas só correram quando elas entenderam o que estava acontecendo. Me permitam essa analogia para dizer que o privado não serve para os interesses coletivos. O que serve ao interesse coletivo é o público. Nós estamos diante de um governo do Estado que diz que o Estado é o problema. É isso que nós enfrentamos, gente. O Estado é um problema, então nós precisamos fazer o quê? Retire o Estado. Que sem o Estado, as pessoas se organizam. E aí elas vão se auto-organizarem elas vão cuidar, vender é bombom para pagar aula de tênis e vão. Subir na vida e vão crescer na vida. Então, o problema estaria para esta concepção de governo no Estado. É importante que a gente identifique, diagnostique bem o que nós estamos enfrentando, porque a, a tentativa de privatização que o governo do Estado quer impor a Minas Gerais sem escuta à população não tem necessariamente a ver com o que vai, vai receber em dinheiro tem a ver com essa ideia de que tem que tirar o estado da vida das pessoas então esse debate ele é fundamental que seja feito porque é o estado que cuidou do que a vale fez. Foi o bombeiro, foi a defensoria pública, são as professoras que estão acolhendo as crianças sem pai, sem mãe, sem tio, que hoje estão nas escolas municipais e estaduais da região. É o público, é o setor público que vai cuidar da água para as pessoas, porque isso está. É, há problemas em relação ao abastecimento de água, é inegável. É o público que está acolhendo as pessoas que estão hoje tomando remédios para conseguir sobreviver. Depois de um luto permanente, porque é no sistema único de saúde que as pessoas vão. Então, é o serviço público, seja ele na administração direta, seja através das suas estatais, que fortalece o Estado para prestar serviços ao povo. É um crime o que o governo de Minas quer fazer ao propor caminho único e uma falta de criatividade sem tamanho, né? Dizer que só tem um caminho para Minas Gerais, que é a adesão ao regime de recuperação fiscal. Muita falta de criatividade, além de ser um crime dizer: "Vamos abrir mão da nossa soberania. Vamos entregar a gestão do estado a um conselho de fiscalização que ficará em Brasília nos monitorando, sem que Minas Gerais, sem que a Assembleia Legislativa, sem que o governo possa fazer nenhuma política, sem que este conselho de Brasília aprove. Vamos vender todas as estatais" Para adesão ao regime de recuperação fiscal. Vamos jogar o funcionalismo público na miséria, aumentando a contribuição previdenciária, porque é isso que o regime de recuperação fiscal vai estabelecer sem reajuste, sem pisos salariais, sem concursos públicos. Caminho único que não nos representa. O governador acabou de falar no plenário da Assembleia Legislativa que o funcionalismo estaria satisfeito com ele. Lamento, Governador. Não é a realidade dos fatos. Vá a uma escola estadual, vá aos postos de trabalho da Semig, vá aos postos de trabalho da Copasa, vá a um hospital público sem o tapete vermelho e converse com as pessoas. Não é esse o sentimento das pessoas. As pessoas não estão satisfeitas com um governo que quer retirar o Estado da vida das pessoas, um governo que quer é vender tudo, não importa o preço, porque a lógica é a da venda. Então eu quero aproveitar essa oportunidade da audiência, deputado Celinho, para dizer da importância da luta contra o regime de recuperação fiscal, da importância da luta de dizer a importância da Cemig para a vida dos mineiros, da Copasa para a vida dos mineiros, das escolas públicas, do sistema único de saúde para a vida dos mineiros. É o serviço público são as estatais que cuidam do povo quando a gente abre mão do patrimônio do estado o estado se torna mais fraco e o estado mais fraco não consegue proteger e cuidar do seu povo que é isso que o governador deveria estar preocupado em fazer por fim presidente e todos que estão aqui nos acompanhando eu quero externar a minha indignação e o meu protesto e fazer um alerta às vezes quando a gente vê chegando na cidade da gente uma ambulância, um trecho de asfalto, uma reforma de hospital. Aquele trecho de asfalto custou o seu direito. Neste momento em Brasília, está em discussão uma reforma da previdência que destrói o sistema de seguridade social. É outro crime que nós estamos enfrentando no nosso estado. E a agilidade em votar tem um objetivo o objetivo de impedir à população, de, de fato, conhecer o conteúdo dessa reforma da Previdência, e tem como um escudo o nosso dinheiro. São 40 milhões para cada deputado que votar a favor da Previdência. Isso não é digno. Não é digno eles trocarem a aposentadoria de uma professora por 40 milhões. Não é digno trocar o benefício para prestação ação continuada, como é hoje, por 40 milhões de reais. Quem vai votar a favor de uma reforma da Previdência é quem não precisa da Seguridade Social. É quem não se importa com o direito à aposentadoria das pessoas, é quem não se importa com a vida de vocês, porque vocês colocam a sua vida em risco ao prestar serviços para a CEMIG e, através disso, prestar serviços à população. Então, esse dia precisa ficar marcado. Nós precisamos conhecer as pessoas como elas votam. Supostamente em nosso nome, gente. Não pode ser normal nós estarmos diante da destruição da seguridade social no nosso país, do pacto da redemocratização, por um Congresso que não tem legitimidade para fazer isso. Não foram eleitos para fazer outra Constituição. Estão tirando o direito de aposentadoria, as regras da aposentadoria, da Constituição eh, Federal. Isso é um crime com o povo. Porque quem vai aprovar essa reforma não precisa do Estado na sua vida, porque o poder econômico é o que lhe dá as condições de sobrevivência. O Estado tem que estar para aqueles que, de fato, precisam. Quero deixar que o meu protesto com o que hoje acontece em Brasília foram publicadas. As rúbricas para as emendas que eu estou dizendo foram publicadas. Não é uma suposição ou não é um discurso invasivo. Foram publicadas. Então, eu me somo à luta contra a reforma da Previdência e me somo à essa luta aqui também, ó, não a privatização da CEMIG. Contem com o nosso mandato, com toda a nossa força, com toda a nossa vida, para impedir que façam a venda do nosso patrimônio. Quem, a SEMIG é patrimônio do povo mineiro e precisa continuar a sê-la. E é preciso que quem governa o Estado compreenda que tem que ouvir a população. Eleições não dão cheque em branco a ninguém. É preciso ter processos de escuta da população. E não querer realizar um referendo é um absurdo. É tirar da população aquilo que a Constituição lhes resguarda, que é exatamente a escuta. Nós estamos aqui para fazer a escuta e a luta em defesa do nosso patrimônio. Então, um forte abraço, contem com a nossa luta pelo tempo que for necessário e pela defesa dos serviços públicos, porque nós sabemos a importância que eles têm para a população, que é quem nós que estamos no Parlamento temos que representar. Um forte abraço de luta. Obrigado, deputada Beatriz Serqueira. Vamos agora passar a ouvir os participantes da audiência. Com muita honra e com muito prazer, nós vamos convidar aqui para poder fazer a primeira uso da palavra Aloísio Vasconcelo, engenheiro ex e de Eletrobras e Furnas. E como a gente tem juízo, o Aloísio também vai ter tempo livre. Bom dia a todos. Achei esse bom dia de vocês muito fora do padrão Semig, hein? É, por favor, quem está gravando aí, volta atrás. Vamos começar de novo, energeticamente falando. Bom dia! Agora padrão Cumprimentos à mesa diretora dos trabalhos, especial o senhor presidente, a senhora deputada, eu aprendi com o doutor Itamar Franco que normalmente não é bom falar próximo ao horário do almoço. É, ele me ensinou isso. Fala, Luiz, um dia que você for falar perto do meio-dia cai fora, porque senão a turma não presta atenção e você vai ficar falando para a cadeira. Mas a causa é tão importante que eu percebo que ninguém saiu do auditório. Ao contrário, tem gente chegando e isso é muito bom. Óbvio que, quando me telefonaram convidando para esta reunião, eu preparei também um audiovisual, eu preparei dados, etc. Mas cheguei à conclusão que 90% deles já foram aqui falados, de maneira brilhante por todos. E eu acho que o melhor é deixar o que eu preparei de lado e falar um pouquinho com o coração. Um coração doído de mineiro. Na segunda vez, que eu não esperava que acontecesse essa segunda, em defesa da nossa querida CEMIG, que se chama Companhia Energética de Minas Gerais. Muito importante conhecermos um pouco da história da CEMIG. Aqui já foi falado, não precisamos repisar. Mas, como também eu ia começar a apresentação separando o que é Estado e o que é governo. A nobre deputada também já abordou essa questão. O Estado é a sociedade que precisa da CEMIG. O governo não. Daqui três anos ele acaba, muda, vem outro, e aí os tempos da democracia renovam e as coisas se alteram. Mas a sociedade precisa. E por que, que precisa? Por quê? O cidadão não sabe, o cidadão que está na sua sala de ar-condicionado todo confortável. O motorista deixou ele na garagem. Ele não sabe o que é a eletrificação rural. E a CEMIG fez isso há muito tempo, quando ela criou a ERMIG, pensando na eletrificação rural de Minas Gerais. Eu já ouvi nesse trabalho de um grupo que temos, que começou com cinco pessoas, no almoço aqui no Daima, aumentou para 11, 12, hoje já tem mais de 50, não é? a favor da CEMIG. Nós não gostamos de dizer que somos contra nada, somos a favor da Cemig. E obviamente agora nós estamos a favor de que essa assembleia, num gesto de afirmação política, social, democrática, não aprove jamais a privatização da Cemig. Pois bem, as pessoas não sabem. E eu ouvi alguém me dizer: "Não, Luiz, Minas já está toda eletrificada, não tem mais... Oh. 29 mil famílias ainda estão sem o conforto, o bem-estar, a segurança, a educação, a saúde, tudo aquilo que a energia elétrica em casa produz. Não tem. Só que as pessoas falam assim, moram em Belo Horizonte, na cidade de Jardim, e não têm noção do que é Lelivelde, a Ponto dos Volantes, Cachoeiro do Pajeú, Santana do Garambel, e Veredinha... E etc. Essa é a Minas Gerais. Gostando ou não, é a realidade das Minas Gerais. Então, precisamos sim de ter eletrificação rural, que é uma vertente importante. Que eu estou muito a cavaleiro para falar. Sabe por quê? Eu era presidente da Eletrobras quando nós criamos o programa Luz para Todos. Fiz uma pausa para os senhores pensar. O programa Luz para Todos nasceu naquele período. E sabe quantas empresas privadas se dispuseram a aderir à luz para todos? Nenhuma. Algumas a gente conseguiu. Mas a Eletrobras fazia o projeto, dava o dinheiro, a fiscalização, mandava os carros, etc. Ela só tinha que ir lá pôr a placa. Então, a eletrificação rural é um trabalho nobre para tirar o povo da dificuldade, às vezes até da ignorância? Do saber, da informação e das modernidades hoje, tá, que só uma empresa estatal faz, porque ela não tem o lucro como senso número um da gestão empresarial. Bem, e a qualidade da energia? Esse foi um tema que me sobrou. Por quê? Porque a CEMIG desenvolveu um grande programa em 1999 e 2000. E esse programa, nós conseguimos reduzir o DEC, é o Índice de Interrupção Ano por Pessoa, de 14 para 13, para 12, para 11, para 9, DEC de um dígito. Era a única empresa que tinha isso. Eu, então, comuniquei ao governador, falei, doutor Itamar, a Semig agora é a melhor energia do Brasil. Ele, pimba, criou o slogan que ficou na Semig há alguns anos, a melhor energia do Brasil. Aí eu pergunto, as empresas que foram privatizadas mantiveram o índice de boa energia, quase todas, não são todas, mas quase todas pioraram a energia. A única coisa que todas fizeram, todas, sem uma única exceção, foi aumentar o preço da energia. Já foi explicado aqui claramente. A energia da Semig não é a mais cara do Brasil. O que é mais caro do país é o ICMS desse Estado, que é 30% por fora e 45%, 46% por dentro. Aí sim já foi colocada aqui a resposta a Sua Excelência, o secretário. Bem, ademais, tem outras razões a serem pensadas, principalmente a social. Por quê? Porque a empresa como a CEMIG. Ela tem uma atenção muito especial com creches, com asilos, com hospitais filantrópicos, com igrejas que têm o projeto social, com centros culturais, com centros educacionais. Quantas vezes a Semig pega uma conta de energia, dá um desconto e a parte que sobra com a Santa Casa pagar, ela ainda divide em N vezes. A empresa privada não faz isso. Empresa privada é ou paga ou corta energia. Então a SEMIG tem um dom extraordinário de dar de si antes de pensar em si. A CEMIG é um diferencial no Brasil. O Exim Bank, anos atrás, só colocava as empresas do Paraná, da Bahia, do Norte, mesmo do interior de São Paulo. Para enquadrar nos seus programas de financiamento, depois que eles viessem à Semig. A Semig é um centro de geração de inteligência. A Semig é até um centro de geração de pessoas líderes para esse país. Cinco ministros de Estado saíram da Semig. Cinco ministros de Estado. A Semig foi padrão nacional. Existia um padrão em todo lugar: padrão Semig. Criada aqui na Rua Itambé 114. A CEMIG cria o INDE para atrair indústrias, como já tinha criado a educação rural. A CEMIG cria, no ano de 2001, a eficiência para ensinar o industrial a ter eficiência energética e economizar energia. Por que economizar energia, que é o nosso produto a vender, a vender? Porque nós antevimos que íamos chegar em 2002 com alguma dificuldade. E houve aquela dificuldade, foi o racionamento 2001-2002. Fruto do modelo elaborado na Inglaterra pela Coopers and Leibran, dizendo que o mercado era senhor de tudo. Não é. O senhor de tudo é a pessoa humana, é o ser humano, é gente. E é nesse sentido que é muito importante ver o trabalho da Semig. E, mais amenamente, eu caminho para encerrar, não é? O mineiro briga para saber se o doce de leite de Tanhandu é melhor que o de viçosa. O mineiro briga para saber se a pinga de Salinas é melhor que a pinga de pedralva. O mineiro briga para saber se o doce de Araxá, o Araxá da dona Beja, que integrou Minas Gerais. Será que alguém está querendo desintegrar as coisas em Minas Gerais? O mineiro briga até para discutir o doce de manga, se de Leopoldina é melhor que o de Muréia é ou não. O mineiro só não briga por uma coisa pela soberania do seu povo, a sua independência, a sua altivez de atitude e pela SEMIG. O mineiro não briga pela SEMIG. A SEMIG é unanimidade. Eu comentei dias atrás e vou comentar, nobre deputado e nobre deputada, a SEMIG é o único ser capaz de unir atleticanos e cruzeirenses. Então, quando eu viajo por essas Minas Gerais gastronomicamente, como eu falei aqui, eu fico pensando em integração de minas. 774 municípios, 700 e muitas santas casas, mil e tantas creches, mil e tantos asilos, algumas cidades ainda sem eletrocação rural, e aí vem uma solução de vende-se a Semig, ora... A Semig não é galinha na manguara que esteja à venda, não. Por isso que eu disse ao chegar aqui hoje, e honrosamente a frase foi colocada antes: Minas não é um mercado peça para sair vendendo tudo a qualquer preço, a qualquer hora, a qualquer tempo, porque aí depende da grandeza dessa Assembleia Legislativa, da grandeza de manter o referendo, porque isso é uma conquista popular. Todo poder emano do povo, está lá na Constituição. E se o povo tem o poder e dele é emanado, não vai tirar desse povo o direito de opinar pelo sim ou não a privatizações, que eu espero nem preciso chegar lá, porque eu confio que a própria Assembleia, no primeiro turno, não dará os 48 votos necessários. Essa é a história que nós queremos deixar registrada e marcada aqui. Até porque. Se amanhã, num lance que eu espero nunca aconteça, nunca, confio, creio que não vai acontecer, até porque fizemos uma pesquisa informal, 81% do povo de Minas é favorável à CEMIG, apenas 19% não se manifestou favoravelmente. Esse quadro, mais ou menos, deve refletir dentro da Assembleia: três quartos a favor da CEMIG e um quarto contra. Não é? Mas isso. Eu acho que nós temos todos que pensar que temos que dar as mãos agora e levar isso à população toda, para que ela faça aos seus, aos seus deputados. O legislativo é o poder da representação democrática. O legislativo é o poder da representação popular. E nessa hora é que nós temos que pensar nos caminhos de Minas, que começaram lá atrás, com Juscelino Kubitschek em 1952, Criana Semig depois com o próprio governador, que eu já citei, que recuperou o mando da CEMIG, ganhou na Justiça aqui por cinco votos a zero, em Brasília por 11 votos a zero. Então, essa grandeza da CEMIG, essa importância da CEMIG, o trabalho da CEMIG, a história da CEMIG, não se vende uma história. Pode se vender bem material, mas não se vende uma história. Tudo isso faz com que nós possamos sonhar em... Fazer uma CEMIG mais moderna, tudo bem, mais tecnológica, tudo bem, mais avançado com plano de metas, tudo isso é muito importante. Agora, não vendê-la, não entregá-la e, acima de tudo, não desprezar o povo de Minas Gerais que esta casa aqui representa. É esse povo de Minas que tem o direito de sonhar com um amanhã melhor para nós, nossos filhos e netos, Acreditando nas transformações que poderão vir para o bem e, acima de tudo, nos dando o direito de sonhar, de ter uma vida melhor, uma Belo Horizonte melhor, uma Minas Gerais melhor e um Brasil melhor que seja politicamente estável, econômico maduro, mas que seja socialmente mais justo. Muito obrigado. Muito obrigado. Agradeço a doutora Luísio Vasconcelos, né? belíssimas palavras. Eu acho que colocou todo mundo em Minas para pensar e para a gente preparar para a luta, né? que vai ser necessária, e uma luta importante demais para todo o nosso Estado. Quero convidar para fazermos da palavra Octacílio Machado Júnior. É um é um aposentado, pode ser lá. Tem microfone aqui embaixo para facilitar? Assessoria? Quem quiser usar a tribuna pode usar, mas tem um microfone embaixo para poder usar. É preciso todos que vão usar, identificar, falando o nome e a entidade que está representando, porque isso está, toda a audiência está sendo registrada em suas notas taquigráficas. Com a palavra, Otacílio. Bom, é, queria cumprimentar a todos da mesa, todos os companheiros aqui, a maioria que eu vejo aqui, toda não é o frio, não, mas é a névoa que está no nosso cabelo. Né? E eu sou um assistido da Forluz, sou do interior, lá de Pouso Alegre hoje, mas sou natural de Brasópolis. E a minha fala é muito rápida e ainda mais depois do Aloísio falar é muito difícil. Mas eu só queria fazer uma manifestação, não é pergunta. A minha manifestação é a seguinte: quando da primeira audiência que aqui ocorreu, nós, assistidos, recebemos informações de todos os lados pela indignação que nos causou. Então, eu sugiro a todos aqui também, que nós somos assistidos, que multipliquem. Né? essas informações, essa audiência que aqui ocorreu, para que todos também possam assimilar, além de nós, porque da forma que ocorreu a primeira audiência, deu a impressão que nós éramos, a palavra que está sendo usada por todos, o um entrave. E, na verdade, foi colocado pelo Gilberto aqui, é, muito bem, que nós somos quem contribuiu, quem contribuíram para a formação desse patrimônio que a Forluz tem. Então, o Vanderlei colocou muito bem que nós não somos entrave para nada. Nós somos a parte que vamos ser prejudicados ou não desse movimento que está se aparecendo aí no meio político da Semig, principalmente. Então, a minha sugestão é uma manifestação para que vocês multipliquem e tudo que ocorreu aqui para que a gente possa, que a população possa ter conhecimento do que está que ocorrendo nesse momento no nosso estado. Era isso, muito obrigado. Obrigado, tá Convido para fazer uso da palavra Emerson Andrade Leite, diretor, coordenador regional Vale do Aço, Cindy Eletro. Está aqui de baixo mesmo? Pode ser. É, boa tarde a todos e todas. É, cumprimento a mesa na presença. Na pessoa do seu presidente, o deputado Celino do Citrocel, companheiro de luta lá no Vale do Aço, Celino. Estivemos juntos lá na última passeata contra a reforma da previdência. É, deputada Beatriz Cerqueira, no momento não está presente, mas cumprimentar ela aqui em nome de, do qual cumprimento todas as mulheres presentes. E a minha fala aqui é no sentido de pedir a ajuda da mesa e dos presentes para compreender algo que eu estou interpretado como uma certa labirintice de minha parte na tentativa de compreender o momento que a gente está passando, porque vejam vocês, a gente está passando por um processo nacional e também trazido para a esfera estadual de que é, a previdência pública é um problema para o país e a gente precisa reformar essa previdência para poder dar a solução e para o país crescer e tal. E o que nos tem sido nos vendido como uma solução para a Previdência Pública é a Previdência privada. Agora aqui em Minas, a nossa Previdência privada é um entrave. Mas como que a Previdência privada pode ser a solução nacional, mas em Minas ela é um entrave? Aí, de novo, a gente traz para a saúde, tem um monte de gente aí da esfera federal falando que o SUS é muito caro, o SUS é muito complicado para a nação, a gente precisava de planos de saúde relativamente baratos e eficientes que fossem capazes de atender a população a contento. Nós temos isso aqui dentro da Semig, se dentro da Semig, mas ela é um entrave. Então nós vamos trocar a previdência entrave pelo previdência privada entrave. Nós vamos trocar o SUS entrave pela Semig Saúde entrave. É, é, eu, quando, quando essas coisas me acometem, a minha sensação é de que há um grande movimento no, no sentido de tentar manipular a minha, minha opinião no sentido de que no ambiente em que a previdência pública manda eu falo que a previdência pública é ruim porque eu quero mudar esse ambiente mas no ambiente onde a previdência privada é destaque eu falo que a previdência privada é ruim para poder modificar o sistema e aí dentro dessa situação onde que a previdência pública não presta quando eu quero desmontá-la mas a previdência privada não presta quando eu quero desmontá-la ou quando eu quero desmontar a estrutura que a sustenta, traz para mim um, um, uma pergunta que também me incomoda. É, a construção do Brasil, o Brasil é um país relativamente jovem, e a construção do Brasil ela se deu. Assim, se você pegar Inglaterra, Inglaterra foi construída e se constituiu como nação por pessoas que viveram há 500, 1.000, 1.500 anos atrás. E as pessoas que vivem hoje na Inglaterra são herdaram um país pronto. O Brasil tem uma diferença. O Brasil a gente conviveu e convive diariamente com as pessoas que constroem esse país. Dentro da CEMIG, eu tive a oportunidade, o privilégio de conviver diariamente com pessoas que, que construíram essa empresa. É, eu vi o Luiz Vasconcelos aqui, eu lembrei que, em 2000, nós inauguramos juntos lá o sistema Peçanha, junto com a Cacá, prefeita de Araçuaí, é, as coisas que fazem parte da história da gente. E aí é, tem várias pessoas aqui dentro da sala que fizeram parte da história da SEMIC e que, de repente, e isso está se refletindo no país também com a reforma da Previdência, eu tô, nós estamos dizendo que nossos idosos são descartáveis. Gente, nossos idosos somos nós amanhã. Nossos idosos são a mão de obra... Que construiu o nosso país, diferente da Inglaterra, que é histórico, a nossa história está se fazendo ontem, hoje e amanhã. Os nossos idosos são essas pessoas. Então, gente, na hora que eu falo que a pessoa que é aposentada ou a pessoa que é suplementada é um entrave para o desenvolvimento, aí eu chego à conclusão que se a gente, como nação, chegar a essa conclusão, e a gente, como Estado, chegar a essa conclusão, que os aposentados são um entrave, eu acho que a gente não tem perspectiva como nação e a gente não tem perspectiva como estado. Então, para salvar essa perspectiva de nação e essa perspectiva de estado, é necessário que a gente salve o direito das pessoas que ajudaram a construir o que nós temos hoje. Porque com os defeitos, com as dificuldades, com as debilidades, é a nação que a gente construiu e é o estado que é o estado que construiu. Que nós possamos como político aí voltando para o Celinho, voltando para a Beatriz e como cidadãos honrar a história que foi construída por, por homens e mulheres e a história que foi construída por pessoas diferenciadas, como é, Juscelino Kubitschek, com pessoas como como foi Itamar Franco, e, como, e que nos deu a sua contribuição no devido momento, lá o Luiz Vasconcelos. Que a gente seja capaz de honrar essa história e fazer diferente e impedir que essas coisas, que essa, que essa mudança no sentido de deteriorar a condição de vida daquelas pessoas que construíram, essa estrutura da qual a gente usufrui hoje, que a gente possa fazer a nossa parte hoje e impedir que isso seja feito. Obrigado. Obrigado, Emerson. Convido para fazer os da palavra Luiz Carlos Esperandio Nogueira, conselheiro fiscal da Forluz. Bom dia a todos, né? Meu nome é Luiz Carlos. Eu, além de ser suplementar da CEMIG, da Forluz, né? Eu também sou, estou lá no conselho fiscal, entre outras coisas, né? Uma coisa que eu queria falar, eu vou enfatizar algumas coisas que foram faladas aqui, né? Porque nessa altura do campeonato, nós não não temos novidades a informar, né? Mas algumas coisas importantes, por exemplo. <laughs> É, só esclarecendo que é, o que foi falado aqui com relação a, ao que é, o Estado investe na CEMIG. Na realidade, o Estado não investe em nada na CEMIG. Ele está recebendo é, os dividendos e num valor muito alto, tá? É, todos os anos, contribuindo para o saneamento, da, o saneamento do deste do que nós temos aí né, do orçamento estadual. Tá? Então, na realidade, em vez de ser um peso, a CEMIC ser um peso para o Estado, na realidade, ela é a solução para o Estado. Além de ser um agente, sempre foi, desde a criação, um agente de desenvolvimento desse Estado, como foi relacionado aí por várias pessoas. Tá? E, evidentemente, né, de forma bastante infeliz, na audiência anterior, falada aqui pelo presidente, ele falou de alguns números que nós é, levantamos aqui com dados públicos, que qualquer um de vocês pode fazer. Né? E a próprio site da ANEL mostra lá que o custo né, de pessoal é, com relação à energia elétrica é em torno de 1, poucos por cento, 1,7%, vamos, vamos, vamos falar. Então, como é que você vai querer de, de, diminuir o custo da energia? Tá? Atuando na área de pessoal. É só uma pessoa que mal intencionada ou muito incompetente que começa por aí. Né? Além disso, o custo de pessoal na CEMIG, como já, fomos, já levantamos também, é 5%. Então a pessoa vai querer é, diminuir o custo de energia ou solucionar o problema do Estado, está atuando com 5%, quer dizer, na realidade a pessoa. É, não sabe o que é está que falando, né? E se você comparar o custo pessoal da SEMI com as outras empresas congêneres no setor nacional, é um dos menores custos que existe no Brasil, tá? Então você está falando de uma empresa de excelência que na realidade dá, dá lucro todo ano e a níveis, se você comparar com, com as outras congêneres do Brasil, é, só só mostra, só, só demonstra a competência da empresa, tá? Além disso, né, é, é, se você é, verificar né, é, é, basicamente o que foi investido nesse Estado, todo o investimento de desenvolvimento que nós, nós temos aqui, está tá muito associado às empresas de infraestrutura e a Semiga é uma delas. Então, o que eu queria falar com isso, né, em termos de depoimento, né, é realmente é, não vejo como, né, não vejo nenhum sentido. Né, é, nesse momento atual, o Estado vender uma empresa que vai apurar um valor irrisório que não dá nem a folha de um mês do, do, do próprio Estado. Né? Então, eu não consigo entender qual que é a lógica, a não ser, é, talvez, é, essa, é, esse caminho que o Estado está tentando de fazer esse acordo com o governo federal que eu não sei onde vai dar e vai contrariar evidentemente ao interesse do povo mineiro tá é isso que eu queria falar. obrigado Luiz Carlos convido para fazer os a palavra a Maria Helena Barbosa engenheira eletricista aposentada da Semig Maria Helena Bom dia a todos, bom dia a todos, cumprimento aí a mesa e agradeço a oportunidade de estar exercendo né, essa função cidadã. Não é a primeira vez que nós viemos aqui conversar e defender a Semic. Isso acontece há muitos anos, como diz ali o Luizio. É, eu sou, eu entrei na Semic como engenheiro eletricista, trabalhei na distribuição, na diretoria de distribuição que é a diretoria que tem o maior número de empregados, naquela época, muito mais que hoje. Então, a gente andava muito o Estado, e depois, nos últimos dois anos, eu trabalhei 32 anos, fui também para o RH, onde me aposentei. Então, eu posso dizer que eu conheço muito bem essa empresa, onde eu trabalhei tanto tempo. Fui dirigente sindical, representando o Sindicato de Engenheiros, Onde também aprendi muito. Fui conselheira da Forluz em momentos muito delicados, onde nós negociamos e aprovamos por consenso o novo plano, que está aí até hoje. Então, são mu é muita história e a gente valoriza muito essa história. E hoje, eu acredito que quem está propondo privatizar a empresa não está interessado em dados e informações, não. Quer entregar. Quer entregar por poucos dinheiros. Que a gente viu que esses poucos dinheiros não vão ajudar em nada o Estado. Então, quem vai ganhar com essa privatização? São poucas pessoas, como sempre foi. Mas a conta virá. A conta virá. Como veio a conta da Vale. A Vale foi vendida por poucos dinheiros muito menos do que valia. Foi vendida com dinheiro subsidiado pelo Estado por um valor menor do que uma de suas minas. Esses dados são públicos. O grande lucro que a Vale hoje tem não fica no Brasil. Isso também é público. As mortes estão no Brasil. A poeira que está adoecendo, Brumadinho, está no Brasil. Estive a semana passada visitando uma amiga que mora em Brumadinho. A família toda adoecida. E o que, que os médicos dizem? Isso já era esperado. Durante 30 anos, essa poeira vai adoecer as pessoas. Quem vai daqui para Ouro Preto, eu fui o mês passado, não sei ainda se as placas permanecem, é um filme de terror. Cuidado, perigo. Daqui a pouco perigo passou. Cuidado, perigo. Escrito em letras vermelhas em placas enormes. O pessoal de Congonhas não dorme bem à noite, por quê? Porque tem uma espada na cabeça daquela barragem que pode se romper a qualquer momento. Aqui perto de Molevade, outra espada. Os nossos colegas aqui, muitos amigos que nós temos que moram lá inclusive, aqui pertinho em Macacos, abandonam suas casas dia sim, dia não. Então, a conta da privatização vem. Então, assim, não são os números que eles estão interessados. Não são. Querem entregar. E o que, é que nós temos que dizer? É aquilo que nós já dissemos e que várias pessoas já disseram. É não a privatização. É não a privatização. Essa empresa é muito valiosa. As pessoas são muito valiosas. Ela foi criada para mudar a história desse país. É desse país, sim, porque as linhas de transmissão. De Minas, elas levam energia para o país inteiro. As nossas usinas levam energia para o país inteiro. Então, é muito mais do que Minas. É Minas e o país. A tecnologia que Minas levou para o país inteiro, essa aí nem se fala. Quando a Light, que foi privatizada, sucateada, quando estava explodindo aqueles aqueles bueiros, quem foi lá resolver o problema? Os técnicos da CEMIG. Por quê? Porque tem bagagem histórica, a empresa que investiu no conhecimento, isso tudo está indo embora sendo sucateado. Então, o que nós temos que dizer? Vamos defender, sim, uma CEMIG pública e, como a deputada disse, uma educação pública, uma saúde pública. Nós precisamos de Estado, nós precisamos de governo responsável que represente não só quem o elegeu. Mas toda a população, se ele está a serviço, que seja a serviço da maioria dessa população e não entregue esse patrimônio para alguns amigos. É isso aí, gente. E vamos continuar. Obrigado, Maria Helena. Convido. Nós temos ainda mais dois inscritos. Como diz o nosso decano aí, né? Vamos competir com o horário de almoço. Nilo Sereio Gomes, engenheiro aposentado da SEMIC. Aqui está Sereio. Sérgio, Sérgio Gomes. Está com rabinho ainda. Oi. Olha o nome que eu é escrevi. É, bom dia a todos. Cumprimento aqui então, mesa. a mesa. letra. Celinho, todos aqui que né, já estamos anos e anos na luta, aqui os brilhantes colegas aqui, cumprindo um papel histórico né, na defesa da nossa empresa. Uma coisa que é muito difícil, né, depois de tanta gente competente colocar, falar, colocar os dados, né, principalmente também o Luiz. Mas uma coisa que acho que nós temos que refletir muito, né? a deputada fez uma pergunta aqui, mas a pergunta mais importante aqui, agora é claro, olhando para a nossa história e valorizando né, esse monumento que é o corpo técnico da CEMIG, tantos que estão na ativa como os assistidos, quantos de nós aqui, numa CEMIG privatizada, for luxo cateada? SEMIG, Saúde, Açucateada, quantos de nós aqui sobreviveríamos? Quantos de nós? Se a Vale matou 270 numa barragem, esse presidente desastroso aí, com esse grupo que atingiu o poder, privatizando uma empresa do porte da SEMIG, que lida aí com quase que 60 mil vidas na Semig Saúde, 23 mil vidas na Forlus, vai eliminar. Não é 270, não. Vai eliminar milhares. Por quê? Muitas pessoas que deram não é, a sua vida para essa empresa vão ser sacrificadas. Não tem como se sustentar. E acho, penso e tenho certeza que o povo mineiro tem responsabilidade com a história das pessoas que construíram esse EMIG e que hoje, justamente, sem privilégios. Vive às custas da Foluz e depende muito do Semic Saúde. Então a Assembleia ela tem o dever histórico de não aprovar a PEC, que re, quer é retirar do povo brasileiro o direito de dizer se quer ou não quer uma SEMIC privatizada. Eu acho que todos nós que estamos hoje aqui, como foi colocado pelo companheiro, Devemos aí ser como uma correia transportadora, ligar para os amigos, fazer contato e chamar para a luta, porque não vai ser fácil. Foram nove anos o engenheiro Nilo Sérgio Gomes, assistido a SEMIG, como diretor e presidente do SENGE, lutando pelos direitos dos engenheiros, lutando pelos direitos ilicitados, e não é fácil essa luta. Se a gente realmente não... chamar os companheiros, avisar o que está acontecendo, nós. Não temos perspectivas para a Forluz ou para a Semic Saúde. E esse é o nosso grande desafio. Muito obrigado. Falar realmente com fome não é fácil. E não sou sereio. Hein? Obrigado, Nilo. É, escreveram aqui sereio, mas não é sereio, não, é Sérgio. Eu quero convidar o último inscrito, né? O que, que nos prega aqui hoje, né? O senhor Jorge Mussi, Ele é o funcionário, o servidor, o mais antigo servidor da SEMIG. Vai fazer o uso da palavra agora. Boa tarde a todos os irmãos da SEMIG, que eu considero todos os funcionários da Semig aposentados como meus irmãos, como a SEMIG, minha mãe. Entrei para a SEMIG e eu era uma criança, e a SEMIG era uma criança. Ela possuía duas cidades, duas. Inclusive a firma canadense que comandava Força fosse Luz depois, e, eu, o Juscelino teve que separar para poder a SEMIG assumir o parque industrial na cidade industrial. Agora acontece o seguinte, eu, durante esses trinta e tantos anos, até de 58 a 72, eu era da DVC, a Divisão de Construções de Redes Novas. E a pedido da Sul Mineira, Siqueira Merelis, Uha Branca, Oru Pretana, Geral e outras, pediram para Sem e assumir. E eu fui a todas 400 cidades, quase todas. Arrancar a Rede Velha e fazer a Rede Nova. Doando para as prefeituras o que sobrava da Rede Velha tirava o fio de cobre, os transformadores, e o resto ficava... Inclusive, Porto Alegre, metade, ali uma grande parte de Porto Alegre, a, a água lá, o serviço de água, são de posse de, de aço, de aço que era os nós não amamos. A do doou, através do diretor José Francisco. Inclusive, o nosso ex-diretor, Luiz Vasconcelos, não falou, por humildade. Ele pediu demissão, ele era presidente da Telecom, revoltado e não aceitando a privatização da Telecom, ele pediu demissão, largou tudo. Então, o que, que acontece? A CEMIG fez, em todos os rincões de Minas Gerais, os mais longínquos, que a Ling Ling da China, que vai pegar isso aqui, não vai fazer. Nós, nós, a minha divisão assumiu depois que o Evandro Barbosa saiu, a, assumimos a CEMIG, eu fui nessas fazendinhas todas, que não queriam, hoje rezam, porque a CEMIG está lá presente em todos os encontros. Agora, falar que a CEMIG é entrave? Por que, que a Fiat veio para Minas Gerais? Por quê? Porque tinha a CEMIG, que faz tudo. Gente, a CEMIG. A todos Os cabeças brancos, os cabeças pretas que estão aqui, todos vestiam a camisa, vestem a camisa da CEMIG. Eu saí da CEMIG em 91 e até hoje eu tenho a CEMIG total. Sou conselheiro da AEA, fui, fui conselheiro do, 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 da Forluz no Conselho Curador e depois no Conselho, é, no Conselho Fiscal. Eu fui, fui conselheiro, sou diretor da gremia há 20 e tantos anos, sou sócio há 60 anos. Então, o que, que acontece? A CEMIG, para mim, está no meu coração. Eu não lavo a CEMIG. Pra... Olha, se precisar de pegar em qualquer coisa, tem arma. Por o, é, vou, vou sim faço. eu vou preso, não tem problema não eu, tenho, eu, tenho, eu, tenho, eu, tenho, eu aqui, eu paguei o máximo no INSS 20 salários mínimos, 15 salários mínimos, 10 salários mínimos aposentei com hoje, hoje eu estou com 3 eu vou viver com 3 salários mínimos se eu paguei a Forluz a vida toda então o que, que acontece Que quem trouxe a Forluz para nós foi a, a companhia Fosse-Luz do Maranhão José Condoru Pito Max. Então o que, que acontece? Nós não podemos deixar essa, essa norma, essa invenção de quem não conhece nada, que é lá de, do mato e, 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 e quer ganhar dinheiro, que eu sei o que, que as firmas dele fazem. Não vou falar não, não vou falar não. Porque eu sei, e o Dico precisa falar, eu vou falar, eu vou falar. Então o que, que acontece? A Semig, a Semig, ela é para o povo. O povo não sabe. E o Itamar Franco, o cadáver, ele está revirando lá no túmulo, Juscelino com o Que O Itamar Franco é que botou, quando viu, que entregaram 30% para a Andade Gutiérrez, se não me engano, que foi aquela roubalheira, que pagou nem um tostão. Com o primeiro dividendo, ela pagou o que ela pegou, e, a, as ações e outra coisa. O, entrou um diretor lá que era é, o estratégico e queria mandar e Franco mandou tirar ele da sala, botou as, os móveis para fora e fez e, e, e liderou esse colocação com medo de que privatizar Semig três quintos e duas votações e perbiscito. agora esse, não vou falar não, ai figura <laughs> para não falar bobagem estão querendo tirar quem são esses estão querendo entregar para bancos Estão querendo entregar para Eu fui em São Paulo representando a Forluz para receber troféu de, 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 de entidade modelo. Modelo. Está entendendo? Fui com o com o e essa turma. Então, o que, que acontece? O Brasil inteiro reconhece a Forluz, porque ela é transparente, porque quem manda aqui na Forluz, outra são. é. O Conselho Deliberativo e o Conselho Fiscal. Não adianta querer fazer uma baixada de comprar porcaria, não, que o Conselho Deliberativo e o Conselho Fiscal não deixam, porque esse Conselho Deliberativo e Fiscal é chama-se bancada trabalhadora, da qual eu tive a honra de fazer parte. E essa mesa, só de gente competente, esgotou tudo de bonito. Gente, pelo amor de Deus, os deputados, senhor deputado, que eu acompanho a sua luta, pela, pelo Facebook, pelo Instagram e tudo, eu tenho certeza que você vai convencer seus pais, a Beatriz aí, que é um absurdo o que eu quero fazer, porque a CEMIG é do povo, nessa CEMIG só dá lucro. O Estado cansou de tirar dinheiro da CEMIG, desduzidos, porque antigamente a diretoria da CEMIG era, era do pessoal de carreira, apenas o jurídico que era nomeado pelo governo. Então, hoje. A que está lá nem sabe o que é Semig. Nem sabe o que é Semig. A nossa, a nossa história, o que nós fizemos. Minas Gerais não tinha nada, senhor. Tinha duas cidades, eu fui em 400 cidades. E outra coisa, dessas 700 e tantas, mais de 300 dão prejuízo para Semig. E a Semig continua lá. Eu sou de, eu sou de Riquiria, uma cidadezinha pequenininha, maior que Ponte Nova do Aloysio. Mas é... E o que, que acontece? A Semig está lá firme, naquelas fazendinhas. E nós, nós temos um sítio aqui em Ravena, qualquer coisinha a Semig está lá. Eu vou falar que é um entrave. Isso é, sinceramente, é um desrespeito que essas cabeças brancas, essas cabeças presas, que, que nós fizemos esse patrimônio que a Semig hoje já roubaram, levaram as nossas usinas maiores. Porque quando eu entrei, estava construindo Três Marias. Nós fizemos uma conta com a Semig, ficamos quatro anos sem um tostão de aumento para construir Três Marias. Isso nos índios 60, está entendendo? Então o que, que acontece? Falar que é um entrave, que nós somos privilegiados, que somos isso, somos aquilo, isso é de ignorância de quem não sabe nada, que vem lá dos do, cafundó falar bobagem, vomitar as neiras. Mostra, pra, mostra Jorge, documentos. Conclui. Essa mesa tá obrigado, senhor. Muito Jorge. obrigado a todos. Irmãos, vamos pegar isso e botar no carro. Sou Jorge, tem que falar no microfone, Sr. Jorge. Obrigado, tá? Obrigado, Sou Jorge. Essa história é essa. Bom, terminado a participação de todos os convidados da plenária, nós vamos passar para as considerações finais. Já dado o avançar do horário, né, Nós temos aqui de todos os convidados da mesa dois farão as suas considerações finais. Já convido para fazer sua consideração final o Anderson Ferreira, que é o presidente Semig Saúde. Excelentíssimo deputado e deputada Beatriz Serqueira, eu quero agradecer aqui pela oportunidade que tivemos aqui de debater um assunto tão importante e dizer para cada um de vocês que a Semig Saúde ela tem uma equipe altamente motivada, uma equipe altamente comprometida, uma equipe altamente qualificada e que vai continuar na busca incansável de fornecer um serviço de cada vez mais eficiente, cada vez mais sustentável, cada vez mais excelente para os nossos beneficiários. É um serviço eficiente aquele que é mais rápido, mais barato, mais simples e a gente vai continuar incansavelmente na busca desse serviço. Mais uma vez muito obrigado. Obrigado, Anderson. Também para poder fazer as considerações finais, Vanderlei e Toledo. Agora não é tempo livre, não, viu, Vanderlei? Agora rápido, né, Celim? Não vou concorrer com a fome, não. Vamos lá. É, primeiro, eu gostaria de agradecer muito aí na pessoa do, do, do presidente dessa comissão, o deputado Celim. É, também cumprimentar aqui a deputada Beatriz Cerqueira e dizer que sua luta, Bia, ela nos motiva cada dia mais. né? Seja pelo fato de, da questão de ser uma mulher, seja pelo fato das bandeiras que são defendidas, né? é, que Deus lhe dê muitos anos de vida. Que nós precisamos de guerreiras, assim como você e tantas outras mulheres aí. É... Agradeço essa oportunidade de discutir aqui, de apresentar efetivamente o que é Semig Saúde For Luz, eu acho que isso passa a, ser, passa a ser um item superado diante das falas que nós hoje viemos aqui fazer o contraponto. Eu acho que isso é um item superado, a questão de Forluz e Saúde, seja para todos nós, seja para essa casa, seja para a sociedade que nos assiste, que entenderam o que efetivamente é isso e que isso não é uma entrave, muito pelo contrário, isso é para o desenvolvimento da sociedade, do Estado e também do país. É, mas toda, toda boa audiência, ela termina com algumas proposições. E eu teria aqui uma proposição a ser feita, nobre deputado, é, em nome, aí do de né, claro no nome do coletivo de entidades, deixando é, claro que eu estou fazendo as considerações em nome do coletivo de entidades. O sucesso dessa audiência pública me permite afirmar que começa hoje, oficialmente, uma frente popular em defesa da CEMIG e contra a privatização. Sugiro que essa comissão, essa comissão de trabalho, previdência e assistência social, passe a compor essa frente. Já existe uma frente parlamentar aqui nessa casa, liderada aí, muito bem liderada pela deputada Beatriz Serqueira, pelo deputado Celinho. Sugiro que essa frente popular passe a compor essa frente parlamentar. E sugiro ainda o nome dessa frente popular: Frente Popular Governador Itamar Franco. Dado o contexto histórico que a história se repete, eu sugiro esse louvável, louvável nome como nome dessa frente popular. Sugiro também, nova presidente, sugiro que como coordenador dessa frente popular é uma pessoa que brilhantemente explanou que hoje é quem a gente sabe e a gente sabe que está nessa trincheira junto com a gente que é o professor Luiz Vasconcelos. Que ele seja aí, que ele componha essa frente popular nessa defesa. E nós estaremos aí muito bem, muito bem representados. Por fim, é, eu não poderia deixar de mencionar essa situação de público. E aqui nessa mesa, nessa casa do povo, de representação popular, eu convido formalmente, na pessoa do Jefferson, que é o coordenador do CINDIELETRO, para que ele passe a compor com a gente o coletivo de entidades. E que até então. O coletivo de entidades que era em defesa da Forluz e da Semig Saúde, diante das recentes e graves e pesadas ameaças, que esse coletivo também seja como sempre foi, mas que traga consigo como premissa também a defesa da Semig. Deixo de público esse convite, agradeço a participação de todos e, numa aproveitando algumas falas que, já, que me, me antecederam antes dessa consideração final nós não podemos baixar nossa guarda nós temos que mostrar para as pessoas para a sociedade inclusive para esses dirigentes que estão da Semig né que respeito respeito estão lá legitimamente né é, que a Semig não é não é uma mercadoria que se encontra em qualquer bazar a Semig tem história repito nasceu muito antes das pessoas que hoje tentam vendê-la muito obrigado a todos, um grande abraço. Deputado, mais uma vez, incansavelmente. E nos colocamos à disposição para qualquer esclarecimento que se fizer necessário relacionado aqui, seja Forluz, seja Semig Saúde e seja a própria Semig. Muito obrigado. Obrigado, Vanderlei. Os demais convidados abriram mão de fazer suas considerações finais. Como já disse, dado o avançar da hora. Nós temos aqui dois questionamentos dos internautas que participaram dessa audiência pública. O José Gilberto pergunta ao deputado, por meio da participação interativa no portal, diante da história da criação da CEMIG, a ameaça de mácula da nossa Constituição, como a Assembleia Legislativa está articulando para impedir essa afronta ao povo mineiro? José Gilberto, eu acho que nós aqui dentro da Assembleia Legislativa já demonstramos que a saída para Minas Gerais não é privatizando SEMIG ou COPASA ou com qualquer processo de privatização. Nós estamos mostrando para o Brasil inteiro, mostrando a unidade de força política, que o caminho de Minas nós temos que fazer o governo federal garantir o pagamento da Lei Candir, que é os 135 bilhões que nós temos a receber. Esse que é o caminho. E nós estamos pedindo ao governo que ele possa trazer para casa propostas para que nós possamos aqui discutir, debater e aprovar, é proposta que possa gerar emprego, desenvolvimento, combate à renúncia fiscal, combate à sonegação. Minas precisa de ter essa postura firme e de maneira alguma eu enquanto deputado já disse no início que eu estou deputado mas enquanto eu estiver aqui nessa casa e vou buscar sensibilizar todos os nossos pares que nós somos contra a privatização da Semig e qualquer outra privatização desse patrimônio de nós mineiro o outro companheiro Paulo Trindade né, fez também uma pergunta ao deputado por acaso o governador Zema não entendeu que qualquer privatização nesse Estado é preciso de um referendo popular que é soberano? Pergunta né, clara, objetiva, e o governador está propondo fazer o referendo popular. Agora, nós temos que buscar sensibilizar toda a sociedade, porque há uma falácia, há uma mentira colocada por detrás de qualquer proposta de. Privatização. Qual a mentira colocada? Vamos privatizar a CEMIG que vai baratizar, vai, barat, vai colocar a energia mais barata. Isso é mentira. Então a sociedade tem que entender muito bem isso. O Temer fez uma proposta, fez uma campanha no meio da sociedade todo o país, dizendo que iria fazer a reforma trabalhista, fazendo flexibilização de direitos trabalhistas, dizendo que ia gerar emprego. No nosso país, Balela não gerou emprego nenhum, flexibilizou, reformou a nossa CLT, alterando mais de 115 artigos. Qual foi a geração de emprego? Nós temos hoje um crescimento de desempregado nesse país. Então, isso também nós temos que trabalhar para mostrar, mostrar verdadeiramente para a sociedade como estão fazendo. Propondo reforma de previdência dizendo também que vai gerar emprego. E é outra mentira que está colocando para a sociedade, para o povo brasileiro. Mas nós estaremos juntos buscando defender isso aqui na Assembleia, defender isso com todos os parlamentares, buscando essa conscientização, porque, como diz aqui né, as autoridades e o nosso decano colocou, né, o Estado precisa da SEMIC. É isso que tem que ficar muito evidente. Né? Agora, o governo né, não precisa, o mandato passa. E, às vezes, as pessoas não tratam isso com toda a, a, a clareza necessária, e nós temos que mostrar isso para o povo. E, qualquer que for referendo, qualquer pesquisa, nós temos que dizer não à privatização da CEMIG não a qualquer situação que possa diminuir nosso patrimônio. Eu não vou fazer mais considerações. Eu fico aqui muito tranquilo. Eu me preparei para fazer mais posicionamento, mas não vou fazer, porque ficou muito aqui hoje tranquilo e debatido. O quanto vai ser ruim. Porque eu, enquanto pessoa, cidadão, nesse país eu participei de muito processo de luta contra a privatização e até agora todas as privatizações que nós assistimos de 1990 para cá de governo Colo de governo é, é, Fernando Henrique Cardoso com Vale a Beatriz colocou muito claro com tudo que nós com tudo que aconteceu de privatização nós só temos resultado de que demissão Falta de geração de posto de emprego, acidente de trabalho, fortemente a terceirização no sistema, nós só temos perda da tecnologia, quebra da nossa soberania nacional. Isso tudo só trouxe prejuízo para a sociedade. Então, o meu posicionamento sempre foi e será contra qualquer privatização, porque nós temos que defender todo esse patrimônio que nós temos. E eu, enquanto deputado, enquanto estiver nessa casa, vou fazer isso com muita altivez, com muita força, e com muita luta e buscando a todos que amam o nosso país e amam o nosso estado, possa estar caminhando junto, porque nós não podemos entrar no caminho do retrocesso. Nós precisamos é de crescer. Então seria só essas considerações dizer para vocês que cumprindo a finalidade da reunião, a Presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados e do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalho. Muito obrigado a todos vocês.